Opa, Legião, estamos começando mais o quê, Débora? Mais um Join Podcast. E hoje, geralmente, eu começo apresentando os convidados, mas dessa vez, quem passou na frente dos convidados foi o Cacique. Foi o Cacique Dog. Que é o nosso novo patrocinador, né, Débora? Sim, sim, sim. Inclusive, o melhor, eu posso falar, né, mesmo sendo neutro, eu posso falar. Se for pra você fazer uma refeição livre, faça uma que vale a pena, né, e essa vale a pena. Não, e hoje ele acertou, que a primeira vez que ele mandou, eu não tava presente. Aí dessa vez ele acertou o dia. Então? Eu mandei um áudio pra ele, falei, você vai mandar no dia que eu for apresentar também. Aí sim vale a pena. Aí sim, então, já vamos... Ah, vamos começar o podcast apresentando os nossos convidados agora e vamos comer também, né? Porque aqui no Join a gente só tem um lema que é no Join pode tudo. E hoje nós estamos aqui com o nosso porró perfeito. Estamos então, aí ao vivo. Com João Silveira, com a Eila e a Kenya. Olha, falei certo. Tava misturando o nome todo. Você foi bem, porque ninguém acerta o nome delas. E falar em nome, de onde que surgiu esse nome? Forró Perfeito. Era Amor Perfeito antigamente, cara. Em 2003, a gente começou em 2003. E já tinha uma banda que esse nome quando a gente foi registrar. Aí tinha umas músicas que eu achava que essas músicas eram boas, mas falava tipo, de Amor Perfeito, sabe? Uhum. Quase toda música eu falava. Então eu comecei a compor lá em 2003. Pra não descaracterizar as músicas, eu falei, ah, eu tenho que botar uma coisa parecida com o Amor Perfeito. E surgiu o Forró Perfeito até hoje. Mas é um nome diferente. Eu particularmente, não gosto desse nome, eu acho. Que... Mas pegou ele. Pegou, mas ele fica na cabeça e não esquece, né? Foi você que deu o nome e depois você falou assim, não. Não gostei. Eu fiquei ralando muito, eu fiquei até... A gente começou em 2003, a gente começou serviço lá por 2008. Fazer um sucesso em 2010. Então, ralei demais, eu achava que era o nome que era ruim. Não é possível que a gente é tão ruim que ninguém gosta da gente, não. E depois que registra o nome, falava é esse não mesmo, né? Tem como mudar. Teve uma vez, foi um cara, a gente tinha uma vanzinha, um trabalho pra conversar vanzinha no início, foi um filho da mãe em casa, e esse cara falou assim, Forró Perfeito, uma banda, é. Ele falou, que esse nome não vai pra lugar nenhum, não. Esse nome é muito ruim. O que você gosta da cabeça? Você já tá inseguro. Aí achei sempre um abençoado pra jogar mais pra baixo ainda. Mas eu não acho ruim, porque assim, vocês criaram também de um jeito que quando alguém fala assim, Forró Perfeito. Sabe aquelas propagandas de supermercado? Que quando passa você já faz o jingle? Então, exatamente. Forró Perfeito a gente já faz. Quando faz, eu já fico assim, é Forró Perfeito? Já vem na mente assim. O que ajudou a gente demais foi essa vinheta. Depois que a gente começou a fazer essa vinheta, é Forró Perfeito. Aí já começou o pessoal, aí a gente passa com o ônibus hoje. O tempo todo o ônibus passando, a pessoa grita lá, é Forró Perfeito. Aí acorda a nossa sorte. Mas no início, cara, nem a vinheta era assim. Eu acho que era, é Forró Perfeito, né? Era ruim. Não tinha como fazer sucesso também. Eu entendo, sabe? Entendo o povo, tá perdoado todo mundo. E esse refrãozinho, ele combina com o toquezinho do teclado que vocês gostam de usar. A gente faz um na-na-na-na-nu, que tá na música Samara, isso aí, que se não fizer na música, parece que tá faltando alguma coisa. O toquezinho e falar o Forró Perfeito. Toquezinho na-na-na-na-na-nu, é Forró Perfeito. Não, pior. Direto, se não tiver, cara. A plateia fica faltando. Né? A gente faz ao vivo, aí tem show que eu esqueço de fazer alguma vez, mas parece que fica faltando alguma coisa. É, né? Aí, qual dos três que faz? Você gosta? Eu faço junto com as meninas. Né? Vou pegar o microfone, meninas, elas estão aí. Antes de começar o podcast, eu tava até falando, eu falei assim, olhando para as meninas, eu vou perguntar para vocês se isso faz parte na hora de escolher as mocinhas para cantar. Falei, já é pré-requisito ter o cabelo longo? Porque você não vê cantora de forró com Morena. Cabelo curto, é difícil, né? E você sabe, Débora, que elas estão aqui livre, espontânea vontade. Nem um pouquinho de pressão. Nem um pouquinho. Eu queria muito um trabalho trazer elas, porque elas estão começando um trabalho com a gente agora. E são super talentosas, são baianas. Então agradando demais, depois que a minha irmã saiu, depois a gente vai falar sobre isso. A gente tava procurando umas meninas para suprir essa voz feminina que a gente precisava muito. E elas vieram, cara, e logo de cara o pessoal abraçou muito bem a ideia de fazer as meninas, canta super bem. Tô muito feliz com a presença delas aqui e se Deus quiser a gente vai trabalhar muitos anos juntos aí. Tá sendo um prazer pra gente também participar dessa banda. Isso aí. O cara humilde demais, a gente agradece demais o carinho que ele tem pela gente, né? É verdade. Prazer imenso, né, estar aqui e a gente abraça, quer dizer, a gente agradece a Deus, né, pela a oportunidade e a João Silveira, que
trouxe a gente aqui para participar da banda e a gente está amando muito. Muita experiência, né, e aprendizado. Estamos gostando muito. Eu acho que elas é tímida, mas se der aquele toquezinho do teclado, No palco se transforma. Vocês mentiram no currículo? Tipo assim, a gente. Vocês são da Bahia, né? Isso. E a gente gosta de um axé. Não, já era do pau. Mas a gente já cantava. Eu acompanhei elas um ano, cara. Assim, mais ou menos um ano eu acompanhei elas, o trabalho delas. Assim que a minha irmã. Já tava tietando. Aí eu fiquei um tempo só. Aí eu falei assim, cara, eu busquei outras cantoras que não funcionou muito bem. Fiquei estudando as meninas. E assim, eu achava muito bonita a humildade delas, assim, o jeito de fazer as coisas. Simplesão, meio mais simples dele. Aqueles forró simplesão de véia. Tem que contar a história do pai dela que eu brigava Eu achava engraçado. Eu fiquei acompanhando ela. Um dia eu vou chamar esses meninos. Fui fazer um show em Barreiras, Bahia. Eu lembrei, são baianos. Eu achei que era perto de Barreiras. Elas moram lá. Condeúba, né? Condeúba, Bahia. Isso aí. Longe. É lá do outro lado, da divisa com Minas Gerais, do outro lado da Bahia. Aí eu falei com elas, pra minha surpresa, elas falaram, a gente tem que cumprir uma agenda, mas a gente vai sim. E vieram, cara, vieram já com uma mala, uns dois containers de... Que coisa, né? Só o básico mesmo. Eu cheguei um carro pequeno, dava pra levar quatro. Só o básico mesmo, né, João? É só o básico, eu falei, não, traz o básico. Trouxe o teclado, igual você falou, trouxe o teclado. É igual quando você fala pra mulher bem assim, não, bora viajar ali, é só um dia. Levou umas três malas, um teclado. O vai com a roupa só e volta com uma. A gente leva uma suma e uma camisa, tem um protetor só, e um boné, talvez. Mulher já leva tudo. Passar o protetor. Mulher leva tudo pra uma praia. Mas vocês são baianas, né? Você é de onde? Eu sou natural de Minas Gerais. De Minas? Sou norte de Minas Gerais, uma cidade chamada São Francisco, Minas Gerais. Eu cresci lá até os 18 anos, estudei, vim pra Brasília pra fazer faculdade de Direito. E trabalhei na advocacia uns 8 anos. E você acredita que eu não gostei da profissão? Não gostei. Não é pra mim. E sempre tive sonho de ser cantor. Não sei porquê, não me pergunte. Não tem nenhum parente que canta, nada. Na casa era direto música? Desde menino eu fazia aquelas bateriazinhas de lata, sabe? Ah, veio de você mesmo, né? Madeira. Eu era criativo pra caramba, moço. Eu não tinha condição, mas eu era criativo. E desde menino eu tinha esse sonho. Agora, de onde eu herdei isso, eu não sei. Não tem ninguém na minha família que canta. Não, deixa ele escolher o sabor. Tá em cima aí o sabor. Se quiser permutar, ou vai no sorteio. Ixi, tem inscrito, gente. Porque são de vários. Cacique Dog. Obrigado, Cacique. Manda mais. Comer com a gente mesmo. Trabalhar a gente não gosta muito da marca comer. Essa menina aqui mesmo é boa de gato. Cozinha bem, viu? Cozinha bem. É? Tu nem gosta de... Aqui é o meu editor. Ai, editor, pega aí. Caio, escolhe o comendo. Vocês Caio, vão ver os olhos Caio, verdes do Caio, vai. O Caio anda Caio devagar, Zeira. Geralmente ele anda assim, parecendo que tá cansado. Parece que ele tem uma paciência, né? Paciente, né? Aí... Serve onde, Caio? Essa paciência. Pô, só a mão do Caio, gente, é porque ele já namora, aí não pode mais ele mostrar. Ele vai levantar, ele levanta assim, o único momento que ele levanta um pouco mais rápido, um pouco, é quando comer. Quando chega o patrocínio, ele levanta mais rápido. O dinheiro, né, Caio? Quando chega o dinheiro, ele vai falar um pouco que pega, claro. Teve um dia aqui no podcast que ele falou assim: pô, se tiver mais patrocínio de comida, eu troco comida pelo salário. Pô, eu falei, eu sou ouvindo. Opa, opa. Cara. Eu gosto de tomar umas cachaças também, camarim, sabe? Eu gosto. As meninas aqui reclamam demais. Às vezes, quando mandam uns textão, elas estão me conhecendo agora, sabe? Uhum. Elas acham que isso me atrapalha. Eu já acostumei. Só que tem hora que a gente exagera, sabe? Aí você fica muito feliz. Comer em camarim, eu não sou de comer, velho. Elas me veem, é beber. Verdade. Meus uísque, as amizades, que essa amizade de cachaça é a melhor. Fico feliz, né, João? Fico feliz, né? Só ilusão. E tem no começo da carreira que o pessoal fala assim: toma aí pra animar na roda de bar. Amigo, assim, quando você bebe, seus amigos é tudo cachaceiro, cara. Você não arruma um amigo que não bebe. Na noitada, né? Tá sendo uma boa surpresa conviver com elas, que elas não bebem nada. Nada. E elas ficam comendo e eu bebendo, elas comem bastante. Camarim. Eu um conselho pra elas, no próximo show que tiver de prefeitura, levar uma bolsa, tá? O que sobrar do cara. Já tá esperta com isso. Você tá aprendendo agora. Agora as manhãs, que eu acho que bota aqueles tudo, aquele trem tudo, leva pra comer na hora. Na hora não dá, né? Não, você enche uma bolsa e leva pro outro dia. Que a gente ficou surpresa, não foi? Que uma vez um pessoal que veio aqui chamou a gente pra ver um show deles num camarim. Eu falei, caramba, é muita coisa. E prefeitura exagera, cara. E assim, o problema é que é meio que um padrão, eu mesmo acho exagero. Aí esses dias eu mandei mandei o que pediu o camarim, eu fiz um testezinho no zap mesmo, mandei. E depois o cara que contratou a gente
mandou pro escritório lá, falou, não, aqui, ó, isso aqui que você vai mandar agora pros contratantes. Ele achou que eu não tinha. Mas, assim, ele quer que manda realmente o padrão que as bandas pedem. Mas tem que seguir o padrão das empresas, né? Mas, assim, bota muita coisa até exagerada. Tem gente que pede 2 litros de uísque. Eu tô bom de beber 20 só, sabe? O cara começar o show assim, bem baqueado. Ah, e tem que ter cuidado. Você tem que saber beber. Eu falo assim, brincando, mas você tem que saber. Anima, é bom, porque a rotina de banda não é legal. E todo mundo acha que é só diversão, que é só felicidade. E eu mesmo sou focado pra caramba na questão do trabalho. Sou um obcecado com esse projeto. Eu trabalho no escritório, eu faço tudo, documentação, converso com o contratante. Tem que fazer, eu resolvo tudo. Quando chega no show, meu momento feliz. Aquela parte do palco é o momento que eu sou o cara mais feliz do mundo. Não tem balada. Você pode me convidar pra melhor festa do mundo. Eu vou em festa de rico, de pop, todo tipo de festa. Mas o show, ninguém me tira. Porque no palco momento, a pessoa se transforma, né? Ali, relaxa. Mim, sei lá, ali é um lugar. Às vezes o show pode estar vazio, eu tô feliz. É o que eu amo fazer, é um dom que Deus me deu. E sou grato demais a Deus por ter oportunidade de tocar. Eu viajo tanto, cara, isso aí. Tanta gente corre atrás e não consegue, né? É, você falou de show vazio, eu lembrei da história daquele rapaz. Não sei se você chegou a ver que ele cantou pro show, só tinha o pai e a mãe. A mãe, é bem bonito aquele vídeo. Aqui tá aquela história, não aconteceu porque eu nunca cantei pra minha mãe. Minha mãe morreu, a gente tava indo fazer o nosso primeiro show lá em Minas Gerais. É uma coincidência bem estranha e infeliz. Minha mãe adoeceu uns 2 dias, a galera já tinha uns problemas de saúde, internou 2 dias antes. A gente ia tocar sexta, sábado e domingo, lá no norte de Minas. E quando a gente tava indo, cara, chegando em Formosa ali, o telefone toca, que nossa mãe havia morrido. A gente voltou, a gente, um ônibus veio na época, pra pegar uns carros pequenos e velório nossa mãe. A geladeira dela tava cheia de cerveja esperando a gente. Era o primeiro show? Era o primeiro show, cara. Era um negócio doido, assim. Nossa mãe, assim, a gente gravou o CD, né? O primeiro CD foi só em 2003, tem bem bastante tempo. E era assim, uma espécie de lançamento da carreira e desse CD lá. A gente fazia um show assim em casa, pra amigos, sabe? Eu tava treinando, ensaiando. Mas show mesmo era lá. E é um negócio bem triste. Eu vi aquela história daquele cara lá, velho. Acho que as meninas mesmo estão torcendo para a cidade delas contratar a gente para sentir o que, que é a emoção de você tocar, você ver seu pai orgulhoso. É verdade. Orgulhoso. Eu cheguei perto, assim, que eu vi ela orgulhosa só de ouvir o CD, mostrando o CD para todo mundo, a música para todo mundo. É porque pai e mãe, né? Convidando todo mundo para ir pro show. Aí meu pai chegou, mas em seguida também, depois que um vai, o outro se entrega, é um negócio muito louco isso aí. Você contando 2013, 10 anos, né? 2003. 3? 20 anos? Fiz 20 anos. Eu vou fazer agora em maio, né? Estamos chegando em maio. Tem vez que você para e olha e fala assim, caramba, 20 anos. Eu não gostaria, muita gente fala assim, eu gostaria de ser novo de novo e ter a experiência que eu tenho. Mas voltar atrás eu não gostaria. Eu passei por coisa. Mas se não passar, não dá certo. Você aprende. Hoje mesmo eu estava conversando com as meninas, um amigo meu gravou uma música meio polêmica, não sei se vocês viram no story Instagram, ou metendo pau nele, sabe? Mas assim, então assim, tem hora que você erra uma música e as pessoas hoje não têm paciência. Cara. Todo mundo acha que todo mundo só acerta. Você sabe que você acha que assim, eu ia lançar uma música se eu sabendo que eu ia errar ela? Que ela ia ser crítica, todo mundo ia criticar, você não ia lançar, né? Você lança a coisa que você acha que se vai dar certo. E muitas vezes não dá. E os comentários das pessoas são bem maldosos, assim, machuca pra caramba até você se recuperar, né? Você tem que acertar outra música. É bem complicado. É porque hoje em dia na internet as pessoas têm acesso a todo mundo. Tudo. Aí eles acham que todo mundo é igual o Marília Mendonça e o Gustavo Lima. Só que eles não viram o processo do Gustavo Lima e da Marília Mendonça antes, né? Que só acerta lá, tem uma equipe grande que já manda a melhor música, tá tudo perfeito ali, né? Outra coisa que o pessoal da internet faz, que é assim, todo mundo quer estar no lugar do Gustavo Lima, mas ninguém quer ter os problemas que ele tem. Que aquele cara tem problema pra cacete. E a jornada dele que passou pra chegar ali. Tem a vida que ele tem, não tem tempo pra nada, é trabalhar pra cacete. Você sabe que os 20 anos da sua jornada, você tomou muita pancada pra chegar é o que é hoje. É que, assim, quem sou eu no mercado de música hoje, assim, tanto que eu sofro, cara, tanto que eu apanho, tanto que a gente trabalha pra, sei lá, pra se destacar, pra fazer um bom show, pra dar uma qualidade de show legal pra um fã. Então, assim, imagina um cara igual o Gustavo Lima, um cara vai ter tempo de... Esse dia eu fui num show de uns amigos ali em Formosa, uma fila desgramada lá pro povo entrar, e um segurança bravo, uma mulher brava chorando, falou, moço, mas se não fizer isso também... Não tem como atender todo mundo, não, moço. É a fama te traz esses negócios. É. Alguém sai xingando. Não é humilde, não, que não sei o quê. Como se você escolhe, você é humilde demais, não vai fazer sucesso. Ou às vezes o cara tá num momento ruim. Não tem como. Ou quando você tá num momento ruim, vai alguém no camarim tirar foto contigo, não vai um. Eu já passei por um momento bom e momento ruim. Não vai um, meu filho. Você fica rezando pra vir um pouco. Aí aconteceu assim, acabar um show grande, passa um show, aí você fala. Tem alguém pra atender, Deus? Não, tem ninguém. Adeus é meu irmão que é produtor. Não, tem ninguém, não.
Aí você senta lá e fica assim. Já aconteceu. E já aconteceu de lugar que a gente não conseguia atender todo mundo. E sempre vai sair um xingando. A pessoa não entende também, não. Acha que você tá, que você é metido, você não é humilde demais. Ah, fiquei uma hora esperando na fila. Aí só que esquece que o outro também ficou uma hora atendendo. Outra coisa é bebo em camarim. A galera na casa dá trabalho em camarim, velho. Somente pra mulher. Alguns shows, assim, elas não aconteceu ainda, não, que a gente tá pegando muito show legal, assim. Vocês estão pegando um pessoal educado ainda, viu? É verdade. Estão com sorte. Né? Graças a Deus. Tá, né? tá errado, não tá? Dando sorte. Tá pegando aqui pra Mari, que a gente manda elas pro onde, cara. Porque, assim, é pesado. É pesado nesse nível mesmo? É, tem medo que ultrapassa o limite. E esse negócio de pedir vídeo hoje, nossa. Aí você grava um vídeo, mano, grava fulano, grava Beltrano, isso aí, todo mundo reclama, todo cantor reclama disso. Não, eu fico vendo as pessoas pedindo pra tirar foto, aí ela tirou foto, tem que ser aquele, bateu, foi, né? A pessoa para, olha, não ficou legal. Aí tira, aí não vê que a fila tá crescendo. Isso. Aí vai deixando o pessoal que tá atrás mais chateado. Deixa eu pensar mais uma. Aí se você deixou um fazer isso, o próximo que foi, vou olhar e você falar, não pode não. Ah, mas fulano de tal... Outra coisa que eu nunca faço, gente, ficar com mulher em show. Não sou de ficar, velho. Assim, porque, assim, você, às vezes você tava... Tá, eu vejo muito cantor. Deixa, o produto é tudo armado aqui. Eu vou em show, eu vejo. Né, tá, porque eu sei. Aí eu já fiquei. Não tô falando que eu sou santo, porque eu nunca fiz isso. O cara arma com o produtor ali, senta uma menina no camarim pra ficar esperando o cantor. Aquela fã, velho, aquela feinha com a filha que vem, que tá ali. Vai ver aquela menina, vai sacar que ali tem coisa. Acontece, às vezes, a mulher de um produtor, de alguém assim, mas a mulher saca da cidade, conhece aquela menina que tá ali. E a menina que vai pra um camarim a fim de ficar cantando, ela já ficou com outros cantores também, não vai ficar só comigo, não, essas coisas, sabe? Isso queima pra caramba, porque tem hora que a pessoa tá lá na fila, grande, aí o cantor para de atender porque quer pegar umas mulheres. Isso fala, eu vejo muito amigo meu fazendo isso, aí eu já sou contra também. Você diz, cara, quando tem um bebo lá, eu só dispenso as meninas, pra não dar trabalho pras meninas, mas eu tiro foto com o baby, começa a dar trabalho e empurra. Sai daqui, tá com prosa ruim. E empurra mesmo. Só sai daqui. Eu tenho meu jeito. Não, tá dando trabalho já. Pode sair. Vaza, vem outro, vem outro. Meu jeito é o cara ficar depois do show. Porque tá trabalho. Então os baby tá trabalho. Elas já não presenciaram muita coisa, não. Presenciaram show esses dias aí. Esses dias aí foi pesado. Pode contar. Eu tô alterado lá, gente. Diz que tem bêbado que vai pro camarim pra oferecer bebida, e se o cantor falar que não quer beber a bebida que ele deu, ele fica chateado. Isso, fica chateado. Mas assim, você vai beber num copo que você não sabe nem o que tem dentro. Aí o cara diz que pensa isso e não pode responder isso pro cara. Não, mas assim, geralmente eu tenho uma estratégia boa pros cantores aí. Eu venho com um copo, eu vou lá, pego meu copo, vou lá e faço um brinde. Vamos beber! Aí vai, ele cai na pilha. Porque o bebo não tem esse É uma favor. Ele não tá pensando. Você tá fazendo um brinde, vamos tomar um mesmo. Bora. Aí você bebe no seu copo, você bebe no dele. Agora você pega a copa. E eu já vi. Uma vez eu, em Maranhão, esse negócio tem tempo demais. Eu peguei um chifre de boi. Um chifre de boi, cara. Assim, bebendo o cara, tipo um chifre de boi. Aí eu empolgado, pá, num golinho. Eu vi um monte de tiro. O mundo girou mesmo, a minha sorte que minha irmã ficou cantando, eu fui pro camarim. Fiquei um tempão no camarim, depois fiquei sabendo com uma cachaça de maconha. Já viu essa cachaça? Com uma cachaça verde. Não. Dentro de um chifre, você sabe que tá dentro de um chifre, de um boi? Uma cachaça de maconha, eu fiquei doido. Assim, você fica parecendo que tá meio assim, mamãe, onde estou? O que estou fazendo aqui? Eu não lembro desse show, dessa hora desse chifre. Diz que eu terminei o show normal, eu não lembro de eu fazendo o show. Não lembro de atender ninguém em camarim. Depois desse dia que você ficou mais beaca... Nunca mais eu peguei copo de ninguém. Eu. Outra coisa que eu saio, eu gosto de curtir minha vida, eu saio um pouquinho, deixo meu copo na balada, eu fico de olho no meu copo o tempo todo, não deixo ele dando bobeira lá, não. É, pode ser água, bebida, o que for. Pode ser, só pra botar uma coisa no seu copo lá. Principalmente mulher, é mais perigoso ainda. Uhum. Mas até pelo fato de você ser cantor, você não sabe nem as intenções, porque pode ser até que, eu quero que ele fique ligado aqui comigo e tal, mas pode ser assim, eu quero que ele faça uma besteira. Isso. Eu quero, né? E a pessoa que quer que você embebede, geralmente ele sai falando mal de você. Sabe quando você tá drogado aí? Tava doidão lá no show ontem, tava doidão. Saiu trilouco. E aquele cara que te embebedou, filho da mãe. Ele mete cachaça em você, depois sai falando mal. Bebe demais. Tava mais que tô passando paganismo, saiu ruim. Aí teve um dia que meu irmão ouviu um cara, eu tava na casa de um amigo, nós tomando uísque lá de ouro. Meus amigos é tudo uísque. Aí nós tomando uísque de boa, esse cara tava lá, nem era do movimento nosso lá. Um músico aí de uma banda aí. Aí meu irmão pegou ele falando no Galáxia, que eu tava trilouco, que saiu bêbado da casa do amigo meu. E aí alguém apontou, moço, isso é irmão dele. Aí ele falou sem graça, irmão. Pedaço, safado, nem era convidado.
Chego lá de penetra, bebeu das nossas pulsas e ainda sai fazendo mal, os filhos da mãe. E, por exemplo, em show, qual foi assim, você contando seus perrengues, qual foi assim o maior perrengue que você passou assim nesse sentido? Ah, vários, cara, você tá doido. Energia embora, isso é comum. Você tá começando o show fazendo, a energia vai embora. Chuva, na hora que chove você não consegue tocar. Às vezes lota demais, dá problema. Polícia manda parar, já aconteceu, polícia manda parar na terceira música, no horário. Nossa, no começo. Na terceira música e o povo não entende, o povo quer te bater. Briga, garrafada assim, voando e nós correndo. Uma vez que minha irmã, o portão, era uma, nós tocando na quadra, era uma escola, uma quadra de uma escola. Estreito entupido, Maranhão, chama lá, Lago do Junco, Maranhão. Uhum. Começou um pé de briga lá, primeiro eu vi um cara, deu um empurrão na mulher. Havia um cara, viu uma garrafa de um Blackstone, aquela garrafa de uísque, uma bem dura, plantou na cabeça de outro. Moçada, eu já vi que começou a voar a garrafa. Bum, parou e tal, nós começamos a correr, não tinha pra onde correr. O camarim era um portão, os caras trancaram o portão, o povo não entrava na escola, né? O povo não entrava. E a gente tinha que fugir daquela quebradeira de garrafa. Meu irmão meteu com essa grade na mão, acho que não disse espelho de medo. Faz a gente fugir da quebradeira de garrafa. Fora que a gente voltou, não tinha uma garrafa inteira lá, não. Eu fiquei com dó do dono do bar, cara. Caramba. Não sobrou uma cadeira inteira. Por isso que aquele cara levou. Eu voltei lá um ano depois, esse show não deu ninguém um ano depois. Acho que ficou até o a banda veio lá, eu voltei um ano depois. No mesmo lugar, não deu ninguém o show. Deu umas 70 pessoas. Aí eu fui cortar o cabelo à tarde, o cara falou, moço, vocês que tocaram aquela vez ali, foi. Moço, aqui, todo dia vi uma perna com adesivo, com um negócio na perna, com os braços. Foi muita gente pro hospital, mano. Quebra a eu nunca mais nós botamos nesse lado do Junco, lado do Maranhão. Foi um trauma na cidade. Falar em quebradeira assim, eu lembro o show do Amado Batista que eu fui. O Amado Batista demorando pra chegar. Da rola também. Da rola. Aí o pessoal quebrou a cadeira assim, pra fazer uma ponta na cadeira e falou assim: se ele não aparecer aqui, a gente vai atacar a cadeira no palco, no meio da produção. Vai tacar, e do nada ele aparece. Aí o pessoal taca a cadeira pro lado e começa: ah, você é o melhor, esquece. Não, sem começar o show, acabou. A gente faz dois shows na noite, muito assim, quando é capital, faz dois shows na noite. Em São Paulo chega a fazer até três. Só que lá é acostumado, é padrão. Tem estado, por exemplo, Goiânia ali, da capital, mas não é muito acostumado, não. Você chega duas e meia no segundo show, o povo tá bravo. Só que assim, a gente divulga nas redes sociais. Um começa meia-noite, termina uhum. um e meia. O outro é duas e meia, não começa antes nem a pau. Se quem falar que começa antes é mentira, até desmontar e ir pro outro. Às vezes vai lá, monta a estrutura no segundo, e vai no primeiro com uma estrutura menor e faz, e vai, mas vai o ônibus, ter deslocar. E foi isso que eu faço quando vou pro show com a Débora, eu entro no site do cantor e vê o horário do show dele anterior. Aí eu vi, nesse dia eu vi, ah, ele vai demorar, ele tem um show antes, não tem como. Você pode sair de sua casa uma hora da manhã, dorme um pouco antes e vai mais tarde, pra não ficar lá esperando. Só que o povo não entende muito isso, não. Só que quando você chega, cara, o problema tá lá, o porteiro, a gente tem um porteiro que ele fica cuidando, sabe? Uhum. Esse cara liga pra gente assim, de uma hora da manhã até a gente chegar no show, tem que umas 100 vezes. Ô, porra, vai me bater aqui, tá chegando, o Juninho, da Brata, deve estar assistindo, né? Tá chegando. Mas é normal, é assim, já tem lugar em São Paulo, eu já cheguei no show 6h30 da manhã, eu falei, não tem ninguém. Ah, não vai ter ninguém, o sol nascendo, e tem gente. Tem casa lá, diz que tem casa lá que vira de sábado pra domingo, então o período do peixe, então vamos até tocar lá agora em abril. Que ela começa, acho que 5 da tarde, de sábado, e vira pro domingo, vai ter 2 horas da tarde, domingo, parece, dentro dos pagodes. São dois palcos, dois ambientes. Uhum. Eu até errei o palco o dia que eu fui cantar lá. Eu tô lá no camarim, assim, de boa, não tô ouvindo, não soltou a abertura. E ela chegou gritando, bora, bora, bora. Eu entrei no palco, aí o palco tinha um DJ, mas não é aqui, não. Eu tô curtindo, você vai no corredor assim, né? Você chega no outro palco, cara. Quem é músico sabe dessa casa, ela é diferente, cara. Tem uns dois ambientes e é diferente. Eu tava aí no palco assim, ah, nem passou o som, isso vai demorar. Já tava, os meninos tinham soltado a primeira música, tocando o solo e eu lá no camarim, tipo, tomando aquela água mineral. Você vai pensar que você quer cachaça, é água mesmo. É, não, mas tem, acho que ainda tem cachaça aqui no Joy. Tem, na Joy tem um whisky? Tem uma cachaçinha aí. Tem. Acho que ainda tem aí, ó, né? É. Vê se tem aí ainda. Tem, não tem? Tem. Cachaça. Berezina. Vai lá no CVC aí, tem. Tem, é pinga mesmo. Esse aqui. É pinga. Verdade, não é batizada, não. Pode. Aqui pode tudo. Eu sou mineiro, né? Você sabe que mineiro sabe. Mineiro gosta de cachaça, de alambique. É de Minas? É de Minas. Eu não lembro de onde que é lá em Minas, mas é de Minas.
É de Brasília de Minas, inclusive. Ah, Brasília de Minas. Ah, Brasília de Minas é pertinho da minha cidade. Minha cidade é São Francisco. Ah. Fica a 45 km da minha cidade. Já fui em carnaval em Brasília de Minas. Toco lá muito naquela região. Lá você não chegou a começar cantando lá. Você começou já aqui. Comecei em Brasília. Ah, tá. O seu cachorro quente era de quê, Caio? Ah, um delícia. Quem gosta? Você não comeu? Agora vai. Agora vai. O Henrique está terminando. Gente, pode comer no podcast, tá? Henrique, não tem problema. Pergunta para as meninas que estão namorando aí, vou perguntar. Pois é, ninguém perguntou ainda para as meninas. As meninas tímidas, desde chegar em Brasília, não sai. Eu levei lá esse dia no Texas ali. Aí eu gosto de, quando eu tô, foi uma quarta-feira, eu sou do amigo meu, inclusive eu tenho que trazer ele aqui, o Galando Piseiro, cara, gente boa, sensacional. Eu tava no show dele, ele tava gravando um promocional lá, levei as meninas. Cara, cheguei sozinho, não tô bebendo muito esses dias, tô bebendo, né? Aí, uhum. Aí elas quando chegaram, acho que um e meio, mais ou menos, já tava chamando pra ir embora. Falei, ah, não, esse, você vai se adaptar em Brasília, né? E já começou a ficar feliz, né, João? Ah, eu fui feliz. Ah, não quero nem a pau. Eu saio junto com segurança toda vez. É o último a sair, né? Você fecha a casa. É, mas é porque pelo lounge lá, é só nós, é bem, só amigo mesmo, não tem. Mas, será, banda, é. Mas será que se elas conhecerem o brasiliense, vai querer namorar? Brasiliense é gente boa. E eu acho que eu tô adaptando que o brasiliense é mais pra frente, né, cara? É. Porque eles são acostumados a ficar mais quietinho, então faz mais. Porque brasiliense é cheio de conversa, né? Eu tava mas... falando, deixando escapar aqui, a menina falou assim: que eu contei uma história com um amigo meu, falou que um cara casado chegou na menina, aí, alguém que conta essa história, eu não lembro quem foi, falou assim, ei, bora sair hoje, ela falou assim, bora, você chama sua esposa, nós somos nós três, essa cortada agora, pior que hoje em dia, né, dela, se tinha falado, tem que os caras casados, porque a maioria da noite tem os, eu tenho que me contar, meu amigo, que você me contou essa história, que alguém cantou a menina, velho, e que a menina só falou assim, não, bora, você chama sua esposa e nós vamos juntos, né? Eu não sabia nem onde eu olhava. Porra, na tirada. Eu vi até um meme disso aí hoje de manhã, que era assim, é a menina mandando mensagem, né? Por que você não me contou que você é casado e tem 7 filhos? Aí ele, porque eu sou tímido. Já vi isso hoje. Então, os memes lá que a gente para dessas aqui, passa a noite vendo meme e rindo. É, eu rindo o tempo todo. Tem graça, você é. É só novinhas, mas quando você gosta. O hobby das cantoras, né? Não? É, o hobby das cantoras. Já que a gente não bebe, né, João? A televisão delas nem antena tem essa. É. Só YouTube, esses trem. Mas hoje em dia a gente liga a TV é pra. Filha, né? Ah, gostou da beleza? Provada. A gente liga a TV mesmo pra. Conexão, automático. É isso. Pra assistir um filme, verdade. Coisa assim. Aí ele falando, vai que eu fico bêbado. Vai que eu fico bêbado. Não, mas eu superar o. Com cachaça, eu sou fraco. Vai superar o uísque. O uísque eu já chegou. Essa vez eu falei assim, não, tô ultrapassando toda o limite. Nós fazendo um show no Mato Grosso, aí o cara pedindo pra segurar o show. E eu bebendo. Aí era 3 horas de show, pediu pra segurar 3 horas e meia. Aí, não, te dou um café depois, mas segura. E o show tava bom mesmo, era um rodeio. Show animado pra caramba, eu empolguei, eu tava sozinho. Nem minha irmã tava, não tinha nem as meninas pra me ajudar, não. Aí, o uísque acabou, 1 litro, cara. Eu fiquei besta. Aí, daí, eu falei assim, moço, eu bebi esse uísque sozinho, bebeu. Não é possível, não. Aí, ele falou, não, mas só tem um locutor lá que pegou uma dose, mas foi uma dose bem grande, só puro, o resto foi eu. Aí, eu falei no microfone, ô, traz mais uma dosinha, só pra acabar o show, então, pra cantar mais meia hora. Ele foi e trouxe mais um litro, meu irmão escondeu. Com razão, tá certo. Que nem ia beber mais um. Aí eu fiquei assustado. Eu falei, cara, eu bebi um litro de uísque sozinho. Com energético. Aí eles vieram fazer na conta dele, Thiago. Você sabe quanto energético você bebeu? Acho que uns 8. Pra beber aquele litro. Tá alerta, organismo, um cara com um litro de uísque e 8 energéticos. Nem pisca. Tá raciando. É louco, meu amigo. Pra empatar ele só. Ele dormiu a noite? Aí eu acho que eu bebi muito hoje. Hoje eu tô suave. Ficou a noite toda só assim, ó. Não, passou dois anos. Só que editar, eu durmo quando eu bebo com isso, cara. Eu consigo dormir. Eu tomo remédio pra dormir, porque eu tenho problema pra dormir. Mas assim, eu consigo dormir se eu tomar com isso. Eu fui em Formosa agora no show dos amigos, eu tomei 4 Red Bull puro. Eu não dormi 2 dias. Tomar com isso eu durmo. Eu acho que a desculpa é ruim. Ele derruba. Porque o uísque derruba e o energético. Eu tomei 4 Red Bull, cheguei em casa, no mesmo vira pra fazer show agora, sabe? Virado, eu não dormi nada. Virado assim, e tentei dormir no ônibus, onde é confortável, ar-condicionado torando e não dormia.
esse negócio, nunca mais beber Red Bull puro. Pronto, aí você toma 4 Red Bull, vai pra aquela casa de São Paulo, que então, funciona até duas horas. Você fala, não, só preciso me contratar. Elas vão vencer lá agora São Paulo, elas vão for em São Paulo, elas estão assim, ó. É, olha, verdade. São Paulo, cara, é bem bacana, assim. É loucura. Diferente, o show lá é diferente, o público é diferente. Só que não é público exigente, porque eles, acho que tem acostumado com tanta banda lá. Você é só mais um, e é isso, é mais um. Se você tem um bom show, você agrada. Eu não sei, assim, não vejo a São Paulo, eu vejo artista, assim, eu vejo show de amigo meu, estourado, show comum, normal, um cara daqui, quando vai fazer uma cidade menor, você é doido. É, aí, aquela, a questão da fila, que não dá conta de nem de atender todo mundo. É porque logo... Ó, você já foi em vários lugares, já. Meninos vão conhecer lá em São Paulo. Mas qual foi o mais longe que você foi, ou o mais difícil de chegar, que você falou assim, meu Deus do céu, quando é que eu vou chegar nesse trem? Acre. No Acre? Acre, eles querem levar a gente de ônibus direto, eu não tenho coragem, pedi avião, fui até Rio Branco, aí lá você pega um micro-ônibus, e eu ainda dei sorte que eu não andei de tec-tec, lá ando muito de avião pequeno. Uhum. E nós vamos ter uma temporada, eles querem uma temporada lá agora, e vai ter que andar desse avião pequeno. E diz que são cantor agora tá com medo, lá, né? São 5 pessoas. Lá, diz que os cantor agora ficaram com medo de andar de tec. Todo mundo cagando de medo, todo cantor que eu falo, você não anda de avião pequeno, não. Se não andar, você não ganha dinheiro. Porque tem hora que tem um show grande, prefeitura, você tem que ir. Todo mundo se arrisca, não tem como não. Acre é longe, Rondônia, a gente faz muito Rondônia, é longe pra cacete. Caramba. Rondônia, você sai daqui, por exemplo, agora, você vai viajar amanhã dia e noite, e depois de amanhã o dia todo pra chegar lá à tarde. Bem longe. Aí você faz de ônibus? Vocês fazem não, de ônibus. Vai no, eu não gosto muito de deixar a minha equipe por estrada e de avião, não. Eu tive um acidente de ônibus, né, não lembro o ano, a gente capotou um ônibus uma vez, e de lá pra cá, cara, eu tenho um cuidado desse negócio, eu não consigo ver. Porque, assim, pra mim, a banda é uma família, sabe? Os meninos trabalham comigo, eu considero como família, as meninas chegarem agora. Tem meu irmão que trabalha lá também, que é meu produtor, que ajuda a dirigir também. Tem a minha outra irmã que saiu, mas continua, de uma certa forma, ligada na banda. Então, assim, eu viajar de avião, deixar os meninos pra trás. Eu fui uma vez pro Espírito Santo por questão de agenda. A gente tinha um show aqui em Goianésia, na pecuária, de quinta-feira, eu peguei um voo pra São Paulo, Espírito Santo, pra gente chegar a tempo pra fazer o show no Espírito Santo. Os meninos foram por terra. O programado era chegar lá meia-noite. Deu 2 horas, acabou o show começou meia-noite, nada de chegar. Deu 2 horas, não fomos pro hotel e nada de chegar. E chegaram às 4:30 da manhã. Eu não gosto, não gosto. Hoje a agenda nossa, a gente faz até 1.000 km pra tirar de ônibus, de um show pra outro. 800, 1.000 km a gente tira. Mais disso, eu acho que fica arriscado e não vale a pena, não. Na hora que o dinheiro é bom, mas arriscar demais. E o ônibus eu acho seguro, cara. Eu só brinco com eles lá, que às vezes não gostam de usar cinto. Tem que estar brigando, eles gostam de dormir de bruxo, bota cinto. É tudo leito, os bancão bom, mas tem que botar cinto. Aqueles ônibus que tem cama mesmo, nossa, lá não coloquei. Aquelas camas que os caras não usam cinto. É um perigo. Um cara que ele virar. Você não machuca um ônibus daquele virar, se você tiver de cinto. Agora você sem cinto, ali você sai por baixo pra baixo, o ônibus passa por cima, é complicado. E muita gente não tem noção disso aí, né? Porque pensa que é só chegar no palco, né? A palco, correria, cara, né? A parte do palco é a melhor. É a melhor, né? Que é a canseira pra chegar. Agora aqui mesmo, aqui, você recebeu uma pressão do cara aqui querendo cancelar um show, porque eu não fiz um vídeo ontem. Fazer um vídeo aqui, você viu que eu fiz um vídeo aqui. Disse que eu ia se queimar com o prefeito. Tomara que ele esteja assistindo, obrigado. Então, assim, é pressão, do início ao fim, eu cuido da documentação, eu sei, tem hora que você tá com o show tudo armadinho, aí esse show cai, dá erro na documentação, o show não é aprovado, aí você tem que voltar, aí você tem que montar um show de última hora. Isso que mata a questão, assim, acho que ser cantor é a melhor coisa que existe, é ser cantor. É bom demais ser cantor, não tem coisa melhor. Agora, ser dono de banda é bem complicado. Você ser empresário, você ser dono da sua carreira, tem as suas coisas boas também, sabe? Você vai nas casas, assim, por exemplo, eu tenho muito amigo que eu chego, eles me tratam muito bem, vai tomar um uísque, tem essas coisas boas, sabe? Que a profissão te traz. Seus amigos não são qualquer um, né? Os amigos bagaceira, seus amigos te respeitam pelo que você é. Hoje em dia você sabe que a realidade é essa, né? E mais assim, a parte de você chegar, até você chegar no palco, aquele momento você faz a oração, você entra. Até ali, cara, é complicado. É, tem muita coisa. Bem, e você que monta a escala, tudo, por exemplo. Agenda eu. Por exemplo, errando ou acertando. Esse que é a pior parte, né? Você tem que emendar São Goiânia com Brasília, São Paulo, pra ficar tudo e certo. E o que acontece? Tem hora que você tem que tirar. E surge, cara, parece que Deus te testa o tempo todo, assim, pra ver se você não tá se perdendo. Aí você tá com a logística montadinha por mês. Aí surge uma prefeitura, assim, um cachê bom. Às vezes vai ter que desmontar um negócio lá do outro lado para montar, você vai rodar 1.000, 2.000, 1.500 km,
Aí você já vai mudar o roteiro, então você já vai ter que ficar na estrada, vai ter que ficar em hotel. E você tem que fazer, cara, porque tem que ir onde o dinheiro tá. É, que tá a rota certinha que você vai andar pouco, né? E depois surge um corre pagar bom que você vai andar lá nos cafundê. Você muda, avião. Agora tem um cara meio que quer levar no Acre. Ele quer de um show pro outro. A gente vai fazer um show no Tocantins na sexta. Aí o ônibus volta pra Brasília. As meninas nem sabem disso, não. Eles já vão ficar com o carro. A gente também disse, não, tá vendo agora. A gente volta pra Brasília. O ônibus volta pra Brasília. E a gente vai pegar uma van, vai pro aeroporto de Palmas, Tocantins. E vai pro Acre fazer no outro dia. E vai eu, as meninas e os quatro músicos só. Vamos em sete pessoas, no máximo. Mas aí vai direto, chega em Porto Branco, pega outro micro-ônibus, vai lá, chega um show umas 10 horas da noite, faz o show. Já volta a Porto Branco, embarca de novo, já embarca pra Brasília. E se voltar pra Brasília domingo, tiver um show, dá pra cobrir. Tranquilo, avião é bom, é por isso. Mas se cair também, amigo. Fala um negócio desse não, João. Se cair também, meu amigo. Você pode irritar, acertar mesmo, pai. Não nos assuste. Mas foi a Simária, né, na época que ela falou assim que o abdômen delas nunca caiu, porque ela reza. Eu falei, gente, todo mundo reza. Todo mundo e reza. E quanto mais, a gente é religioso pra caramba. A gente... Graças a Deus. É católico, toda semana a gente tá na igreja. Quando tá aqui, né? E quando a gente viajar também, tem que ir. Tem 7 horas da missa. E o que acontece com o avião? Todo mundo já passou perrengue. Tem hora que você pega turbulência. Uma vez eu fiz escala de São Paulo pro Rio, cara. No Rio, achei que eu ia pousar em São Paulo. Aí teve que fazer uma escala pro Rio. Nem ia pro Rio. Não tinha escala no Rio, não. Porque não conseguiu pousar naquele aeroporto de São Paulo. Tava muita chuva, tinha um aeroporto no meio da pista, aí as pistas estavam tudo ocupadas, foi pro Rio. Esse dia achei que eu ia morrer. E o Rio é tão bonito quando você vai pousar, né? Uhum. Mas velho, pelo menos eu vou morrer num lugar bonito. Pelo menos aí eu morrer de avião. É grande estilo. Morrer de acidente de avião é chique, mano. É chique. Agora você morrer matado, mas não morrer esfaqueado, é pior. Você levar uma facada. Morte pra mim é tudo ruim. Cantor morreu no Brasil. Uma facada de um doido que você não sabe nem quem foi. Morreu de avião. Aí na reportagem, pô, o cantor tá cheio. Aí você vai falar assim: fazer a coisa errada. Morreu no boteco. Fazer coisa errada, com certeza. Imagina no cena na TV: morre, cantor de banda de forró. Em avião, a pessoa fica famosa depois que ele morre, né? Aí fica famoso. Aí fica uma... Aí você vai só depoimento de pessoas chorando. Vai pesquisar onde estudou, a mãe. Aquela seguidores chegando, né? Nem adianta nada, mas. Para quando você morre. Aquela menina que deu fora, ai meu Deus do céu. Perdi o amor da minha vida. Sim. É desse jeito, cara. Ele só tem valor dessa vai perguntar de onde que estudou, né? Perguntar aos amigos de infância. Já aparece tanto amigo nessas horas, mas como era, João? Não adianta mais nada, você não vai voltar pra... Por isso que eu falo para as meninas, eu aproveito o máximo quando eu tenho minhas folgas, e aproveito como que eu quero, bebo o que eu quero, porque assim, cara, o dia que você for, você não leva nada. Você não leva nem celular que tá aqui tocando toda hora, você não leva nada. Então você aproveita, come seu lanche, eu não gosto de beber, mas tem que procurar diversão, sair em Brasília, arrumar namorado, curtir, porque... E vocês, quando estão na base, vocês devem aproveitar aqui em Brasília, né? Fica rodando, quando vai pra base, dá uma aproveitada, né? Você fala a sede? Aqui em Brasília, aproveita, né? Não nada, mas todo mundo vai pra sua casa. Só descansa. Descansa, ela, por exemplo, elas daqui, elas estão acostumando agora. O primeiro show que elas fizeram, nós chegamos 7 horas da manhã, fizemos 2 shows. Elas dormiram até 3 da tarde. Tá explanando, eu ligando pra elas, sei. 3 da tarde, vem cá, tem comida pronta, nós fizemos churrasco em casa esse dia. 3 da tarde. E as dormindo ainda. Porque não tá acostumado. Achou que ia morrer, né, João? Aí, meu pai falava assim, eu vim ver se você tá respirando mesmo. Dorme, porque você tem que recuperar o sono. Eu, se eu dormir 2-3 horas, já tô zerado. Eu pego, assim, um carro, vou dirigir, de boa. Não tem esse sono. Eu senti sono. Esse dia que eu vim de Alto Horizonte, eu fiquei 2 dias sem dormir. Fui pro Alto Horizonte, que Alto Horizonte é uma cidade do Goiás, que eu adoro essa cidade. E é uma cidade que eu tenho muito amigo. Eu também só vou em lugar que eu tenho amigo. Eu não vou, tipo assim, pro Terra, sem beber, não. Igual eu tava falando, eu não vou, não. Aí pro Alto Horizonte, aí a gente ia tocar no Carnaval Ró, a gente tocou no sábado, foi? Foi no sábado, foi na sexta, né? Foi no domingo. Foi no sábado, foi um dia antes, pra curtir lá com meus amigos lá. E, cara, eu cheguei lá, eu me empolguei, eu emendei. Cheguei umas 4 horas da tarde, bebi, emendei. Fui pra casa de outro amigo, assim, umas 10 horas, aí... Tua amiga minha que chama Dona Cida me chamou, fui almoçar na casa dela, emendei.
E fui pro show praticamente sem dormir, cara. E fiz o show normal. Aí no outro dia eu dormi, assim, acho que nós chegamos umas 4 horas, dormi até umas 7 horas pra voltar pro Brasil. Ainda tive um compromisso com o resort em Iguaçu. Verdade. E assim, agora quando eu vim voltando, eu já tava bem cansado. Eu parei no Padre Bernardo, peguei um café forte, tomei um café que eu senti cansaço. Eu não sou de sentir cansaço assim, não. Difícil ver o baqueado, mas quando eu baquei também, onde eu tiver, eu paro. Paro, se tiver que dormir no carro, eu durmo. Sou muito doido pra pegar um volante e sair dirigindo um maluco, né? Estrada. Vocês têm história de estrada boa? Ah, boa tem muita. Das namoradas, aqui, os fóruns, chifre. Meu Deus. Todo cantor tem uma história de chifre. Se não for com ele, ele diz que é com a amiga dele. As meninas já teve tempo pra ter história de chifre, já? Não. Na banda? Do passado, vocês já levaram chifre? Não. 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 Conta aí, João. Conta aí, João. Talvez vocês não sabem, né? Mas talvez conta aí. Vai saber, né? Mas aí já não sei. Falar agora pra você. Todo mundo. Vamos saber agora, João. Todo mundo vai contar que tá assistindo aqui, ó. Todo mundo já foi chifrudo um dia. Não adianta você achar que não, já foi. Não pode ser num atual relacionamento, mas já foi chifrudo. Não existe, não existe hoje em dia quem não foi chifrudo. Eu sou contra aquele cara que é corno, que leva um chifre e aceita a mulher de volta. Porque tem a diferença. Diferença de um corno e um chifre, mas todo mundo já foi chifrudo. Uma vez eu levei um chifre. Tem diferença do nome de chifrudo? O corno é que aceita. O corno é aquele que aceita a mulher de volta. Ela é chifre, ela aceita de volta. Esse educativo, é corno. Educativo. Esse é pior. Esse aí não tem solução, não. Esse aí é o corno. Esse você pode lavar as mãos, esse é o pior, mas chifrudo, nós todos aqui, mano, todos teremos ou já fomos, pode ter certeza disso. Não tem como fugir disso, não, hoje em dia. Mas o chifrudo que alimenta vocês. Ah, é, velho, a música de corno, ela tem mais do que uma música normal, sabe? Claro, sério. Já teve uma época, música, inclusive, que as próprias músicas, elas usavam as palavras, né? Tipo assim, teve uma época que era não sei o quê, desce daí corno. É. A Marília Mendonça, sabe a música da Marília Mendonça? Ela fez voltada pra mulher. Mas ali é mulher tudo corna. Tudo corno. Tudo corna. É sério. Ali ela deve ter falado, pô, você tá fazendo sucesso só corno. Ela fazia corno, um jeito bonito, bora fazer. Violenta na letra, né? A composição da Marília. Acho que era meio assim. Até alguém superar ela aí, vai dar, tem que nascer. Não, que ela foi esperta, alguém, né? Que os homens faziam música de corno, sofrendo, né? Ela fazia a mulher, música de corno, a mulher se superando, né? Romantizado. Tô melhor agora, você tá se lascando. Mas é a mesma coisa, tipo, do mesmo jeito. No final, é, mulher chifruda sofrendo, bebendo pinga pra sofrer ela aí. Chifruda empoderada, né? Desse jeito. É porque ela fez com todo, ela aproveitou que ela fez pra corna, pra amante. Tudo. Pra que levou, pra que tem o outro, pra toda a família toda. Eu acho que ela não tem tempo de viver muito essa fase de corno. Eu conheci Marília, eu recusei cantar no palco dela, você acredita? Oh, sério? Aí, esse dia eu encontrei um amigo meu, ela começando, o primeiro show dela, eu tava nessa cidade, chama Alto Horizonte. O empresário dela era de lá na época. E ela, estava ensaiando numa escola, e eu fui pra lá pra curtir. Eu sempre vou lá quando eu tô de palco, eu gosto de ir nessa cidade. Uhum. Aí, pediu pra cantar, já tinha Samara e Menina Apavorou, que é as músicas mais fortes nossas até hoje. Isso lá é 2010, 2011, por aí. Pediu pra cantar duas músicas com ela. E eu me envolvi com a amizade, tomando, fui lá o quê? No show dela tava bem fraquinho no início, sabe? Aí eu faço com um amigo meu, falo, olha, pra você ser amigo da Marília Mendonça, número um, cara. Que seu primeiro show você nunca esquece. Hoje eu tenho o maior cuidado, às vezes chega aquele bebinho aqui no palco. Deixa eu cantar uma. Canta, vem cá. Porque pra que esse cara se torna a nova Marília Mendonça, eu vou perder a bocada nunca mais. É o primeiro show dela? Primeiro show, cara. Caramba! Esse dia o Parça tava até em casa, agora o Parça é um grande amigo que eu tenho atualmente. Não, mas o que ele falou é verdade. Primeiro show, ela não esqueceu nunca. Nunca esqueceu, ia ser amigo da mulher, se colar. Só que a gente não acreditava que ela ia estourar daquele jeito, não. Não acreditava nem a pau. A Marília foi um fenômeno ali, foi rapidão. Ela começou a compor. Ela estourou, foi questão, né, de meio de um ano, ela tava pipocada. E ela é nova, né? Nova demais. Ela morreu novinha, bichinha. Nova, porque ela começou a compor com 14 anos. É da minha idade. A única coisa que ela deixou um filho, né? Que uma coisa, se eu morrer, acho que nem um filho eu deixo. Não fiz um menino ainda, vou fazer uns 10 e daqui a pouco. Também tem que começar esse ano, você faz um monte. Que eu morro, não faz nada. Não um menino pra brigar com os três. Não deixar nem uma briguinha, né? É, se deixar a briga pinta e imprime, irmão, isso dá confusão demais. Deixa um filho, acabou o problema. Acabou. Perderam. Mas conte sua história do chifre, a gente tá só enrolando aqui. E o chifre não apareceu. Primeiro, conta a sua primeira, Guilherme. Não, a gente não chegou até esse momento, não. Que a gente sabe, não. Não, não. Eu não teve lá na Bahia, fiquei sabendo.
Chegamos, não. Conta a sua história. Conta a sua história. Baiana é bicho safado mesmo, né? Não é não. Baiana é baiana. Estão sossegados. É? Baiana é muito manso. Baiana é manso. Eu sendo bem sincero com vocês, os caras vão me xingar agora. O lugar que tem mais gente folgada no mundo é Brasil. Hoje o Brasil é folgado. Elas pensaram que você ia falar baiano, né? Brasília, eu não consegui até hoje. Eu tô em Brasília, eu cheguei aqui. Nossa, menino. 2003, eu vim pra montar essa banda e tudo. Mas Brasília, até hoje eu não me acostumei. Como que os caras que é cara de pau e as mulheres acostumadas com os caras cara de pau. E eu não sou cara de pau. Você fala no sentido de trair? No sentido de pegar mulher, essa aqui é pegação. As mulheres caem igual a bolso. Eu tenho uma amiga esse dia, ela ficou besta com um amigo meu. Beijou umas três assim, moço. Bicho talentoso da porra, se eu tivesse esse talento aí. Diz que Brasília é lugar com mais de você, né? Não, é, mas aqui é a pegação, aqui rola solto. Mas é por isso que também que brasiliense vai pro interior e faz sucesso, né? Brasiliense, não sei como é que era lá. É. Brasiliense vai pro interior. Sou de Brasília, pega todas as meninas da cidade. Você chega com carro com a placa de Brasília antes de você chegar. É, tipo, antes de chegar na localidade, já falou, já tem gente de Brasília. A lábia do brasiliense é grande, que os caras pegam. Eu não peguei essa lábia, não, porque eu sou mineiro, acho que a roça não saiu de mim ainda. Eu tô com a esperança que um dia eu vim para brasiliense pra. A lábia do você brasiliense é me fez só pra criar o podcast. Só. É candanga. Não, ainda não passei. Gastei a lábia no podcast. Podcast é bom. É uma das minhas primeiras experiências, viu? Agradecer a vocês aí. Obrigado pelo convite. É a primeira experiência podcast. Nossa, quer que... A nossa também, né? Primeiro podcast. Olha, a primeira vez. Por isso que a gente tá meio assim ainda. E falar de experiência. Acostumar. Vocês vão experimentar o cachorro quente? Com certeza. Comer, pode comer, comer. Pode ter que dar a barriga da miséria. O João fala pouco, né, João? Não, mas que as moras só é mesmo. Na miséria. Tem que aproveitar, né? A gente é minhas amigas solteiras não cozinham. Eu falo assim, gente, tô aqui jantando. Se eu falar com as minhas amigas que são solteiras, o que, que você tá fazendo? Eu falei, tô fazendo a janta. Ah, não. Aí tem umas que falam assim, ontem que eu almocei comida. Eu falei, gente, como é que vocês conseguem viver e não almoçar, jantar? A minha criação era assim: arroz, feijão, arroz, feijão na janta. A gente foi criada. Eu não consigo. Se é almoço, até que eu passo um lanche. Agora a janta, não. Janta pois é uma pratada. Lá em casa era mais importante a janta, porque meu pai trabalhava o dia todo e levava marmita. Então a janta era. Sim, a janta era aquele momento assim de estar junto. E era a comida quentinha. Então, pra gente, a janta era muito mais importante. O Henrique sabe aqui que se eu for fazer almoço e a janta, às vezes é mais importante fazer a janta, não é? É. Porque pra mim já é um costume. Você acredita que minha mãe tinha mania de fazer o prato pra todos, filho? De um por um. Sete filhos. Ela lá em casa também era assim. E minha mãe fazia o prato pra todo mundo. É, e tinha os pedaços que não gostava, ela sabia tudo certinho. Tipo, a gente comia frango só no domingo. Frango era só domingo. Aí no meio de semana era caça, da roça mesmo. Era caça, as misturas era um ovo frito que tinha ovo, que na roça tem ovo, tem muito. É, fomos, graças a Deus, a gente nunca passou. Mas não era fácil. Aí minha mãe botava comida pra todo mundo, certinho. Aí tinha vez que ficava faltando. Aí, ei, encheu, meu filho? Encheu não, tô inteira com água. Porque a comida não dava. Se ela não colocasse, por exemplo, tem um irmão mais velho meu que come. O primeiro é colocar e encher muito, né? Sobrar pros demais. Esse irmão é tão malandro, lá nós fazer mingau. Mingau é curau aqui, né? Aham. Nem que me chama na Bahia, vamos chamar. Mingau. Mingau também, é verdade. Porque mingau pra gente é aquele doce com leite. Aquele de criança, né? Isso é, mas é um mingau, é mais do que é o curau. É, só que aqui a gente fala curau. Minha mãe fazia os pratos igualzinho pra cada filho. Aí a gente comia menos, quando era menor, e escondia os outros. Tinha um irmão meu amigo, ele achava o prato de todo mundo. E ele fazia comendo assim, do jeito que você deixou, mas ele deixava só a beiradinha lá, sabe? Caramba! Era mais velho, né? E achava, parece que ele tinha faro. Você podia esconder no meio do mato, ele ia lá atrás desse mingau. Meu irmão gaúcho, gente boa. Daí eu falei tirar a barriga da miséria porque eu tava cansado no mover. Eu tirei a minha. Você tava trabalhando. Já. Gostei. Aqui é o momento de diversão de vocês, né? É igual eu quando eu tô no show. Mas é realmente isso. Às vezes você chega cansado, trabalha o dia inteiro e tal, tal. E você chegar aqui pra conversar, ouvir histórias, é gratificante demais. Fazer o que você gosta é uma terapia. Sim. Você consegue dormir melhor. Eu falo pras meninas aqui, a gente não ganha nada ficando em casa. Eu não tenho preguiça. Eu sou muito desorganizado e depois do Covid eu fiquei com muita a memória minha, tem que estar agendando tudo. Anotando, esqueço o nome, assim, ó. Uma facilidade. Ômega 3, tá? Queria dizer que eu sou nutricionista, entendeu? É bom, vamos investir num peixe. Isso é bom. Eu vi você falando pra Vivi ontem. Aliás, mandou um beijo pra Vivi. Ela mandou um beijo pra mim. A Vivi é minha amigona, cara, Vivi.
Um dos primeiros lugares que ela fez aquela vozona de homem dela foi em casa. Nós tava tomando em casa, ela era amiga de um blogueiro amigo meu. Chegou a Vivi lá, bacana, menina bacana, alta astral, que a menina alta astral. Então eu achei ela meio tristinha, porque ela é alta astral pra caralho, velho. E a Vivi chegou em casa, aí eu fui fazer um story com ela. Oi, João Bão, e opa, eu fiz assim. Aí ela fez com um frentista, essa menina estourou no TikTok, cara. E ela canta bem pra caralho, a Vivi canta super bem, tá indo super bem na carreira. Acho que tem um investidor agora botando dinheiro nela. Vai dar certo, viu, Vivi? E aproveitando a oportunidade que tava falando de família, mandar um beijo aqui da minha família lá, que estão lá nos assistindo. Amo vocês, gente. Saudades. Manda esse comentário no chat aí, o nome do ex-namorado. Ah, ah, deixa eu, as fofocas, as fofocas. A mãe sabe do chifre, hein? É, pode olhar. É sempre bom. E a gente enrolando e o chifre não saiu ainda. É o não, chifre inteiro, né? Não, não, calma. Aí, tá errado, tá errada a sua frase. Aí, João. O tá chifre errado. Não saiu, ficou feio, né? O chifre não saiu. O chifre nunca sai. Ele sempre tá lá. Não, chifre uma vez é pra sempre. É pra sempre. Você pode fingir que esquece, mas ele tá lá. Não existe gente de bruto, já viu? Não existe gente. Não existe. Porra, não existe. Não existe. Uma vez corre pra sempre. Você pode até casar, ter uma vida com a sua esposa, que essa vida aí é de respeito, mas que aquele chifre vai permanecer lá pra sempre. Ele pra vai. Sempre. Você né? Não esquece nunca de um chifre, bem dado. Vou contar isso. Não, acho que o João já passou por isso. Conta aí, João. Não, eu ri porque ele falou, tipo assim, não basta ser chifre. É um chifre que foi bem dado. Não, mas tem chifre que dói mais do que outro. Eu falei, cara. Não, aqui em Brasília, se levar chifre, é normal. Uma hora dessa aqui, se tem uma menina que eu fico, ela pode estar com outro rindo, brincando. No momento eu tô ficando com ninguém, então não tô levando chifre, não. Mas assim, pode estar, ué. Como é que ela sabe? Ela tá me vendo aqui no podcast, ela pode sumir durante uma hora e meia aí, ninguém vai ver ela. Normal, e eu não fico atrás de mulher, cara. Eu disse que o cara que não fica atrás, que leva menos chifre, né? A chance de levar chifre é menor. Porque é o lance da confiança. Uhum. Mas será se é assim mesmo? Vocês acham que é assim? Que é o cara que não fica atrás, vendo o celular, conferindo tudo, não leva chifre? Eu acho que é atrás pessoa... demais, às vezes. Tem a galera que fala, né? Que não, fica mulher... atrás demais, parece não, que é porque a já... pessoa que já tem o hábito de dar chifre, ela vai dar de qualquer jeito. É, você pode correr atrás. Não, não, mas tem ocasião também. E eu falo que uma vez, eu vou contar a história do meu chifre. Eu tava num show, e minha gente, eu menino. Menino, moleque, começando a dar uns beijos e tal, empolgado, só beijo mesmo, molecão, bem ensaiado. E eu fui fazer um show e, né, e menino de roça tem mania de prosar, né? Você pega a menina, eita, pegando, eita. E eu prosei com os meninos da banda da época, isso tem tempo pra cacete. Uma menina era um pau, tipo um caminhão com a lona, isso antigamente, um caminhão com a lona, e fazendo show e nós ficava na casa do atrás do contratante, tinha camarim, tinha essas coisas não, na casa do contratante. Uma menina bonitinha, mano. Chegou e pediu pra tirar uma foto. Arrochei essa menininha. Bonitinha, mas era bonita mesmo. Não era aquelas meninas interior bonitas. E eu prosei. Fiquei com essa menina de mão dada lá na casa, mostrando pros meninos da banda assim, ah, já hoje tá podendo. Já hoje tá podendo. Com vocês, forró perfeito. Eu subo do caminhão pra cantar. Quando eu chego, tá ela lá, grudada na frente do palco, beijando outro cara. Aí olha pros meninos da banda e tudo, caca! me lasquei. Zoeira, mais ou menos um mês me zoando, vai chifrudo, chamava eu João Chifrudo, né, Pé? João Chifrudo, vai, eu sofri nessa época com essa menininha, mas era bonitinha a bichinha. De chifre, de verdade mesmo que eu levei, que me embarcou, foi esse aí. Esse eu nunca vou, igual você falou, nunca sai. Nunca sai, porque, ficou, nunca sai. Porque você ficou chutando dentro de frente. Mas depois eu levei vários outros aí. Mas foi quantas horas de show você olhando assim de frente? Cara, não, ela, o problema é que finge que nem te conhece. Eita. Eu era só mais um ali naquele caminhão, não era palco, não era um caminhão. E era só mais um cara ali, não, nem conhecia, tava na... Mas no final eu falei pros meninos, expliquei aos meninos, quem levou o chifre não fui eu, foi o namorado dela. Porque ela já tinha aquele namorado. E você não sabia. A pilantrinha foi lá atrás, ficou comigo e voltou pro namorado. Quem foi o chifrudo? Ele. Ele, claro. Foi. Tadinho dele. Dá vontade de falar no microfone, ei, chifrudo, você tá beijando agora. Mas é engraçado, das pessoas que vieram aqui pro podcast, você deu o primeiro cantor que tá no palco, fala que tá vendo a menina não, que ele não, mas tá... já aconteceu, é porque, mas é porque não tem um react dois. Pra você ainda, mas já tem. Tem uns que não falam. Mais de dois, três que contaram aqui. Mas tem uns que não falam, tem uns que tem vergonha. Mas só uma... assim, tipo assim, ah, tava, que contaram foi assim, ah, tava afim da menina, e aí do ela marcou comigo e tal, e do nada eu vi ela beijando o outro. Não, teve... Mas esse enredo todo aqui é único. Não, teve um conto que foi assim, que ele tava ficando com a menina, aí ele falou assim, não, minha vez de cantar lá no palco, eu vou só subir pra cantar,
E depois volta. Ela, tá bom, vou estar te esperando. Quando ele vai cantar a segunda música, tá a menina ficando. E o Chico dos colegas? Não teve um menino da banda mesmo? Porque esse menino era bacana demais. Não vou falar não nunca aqui. Ele era bacana, velho. O cara ia certinho, correto. Ele foi lá no Maranhão. Conheceu uma menina bonita lá nesse show. E a menina era bonitinha, a menina. E ele, do nada, ele chonou nessa menina. Falei, você tem certeza? Puxa, eu vou levar ela pra Brasília. Vou levar ela pra Brasília. Então, essa menina pra Brasília. Essa menina começou a cair aqui em Brasília, velho. Começou a conhecer o povo daqui. Sabe como é que o povo é? A menina bonita. Recém chegada. Essa menina começou aí, começou a desconfiar. Aí o cara do lote que ele morava lá, ele morava de aluguel. O cara falou assim, filho, essa mulher é sua. Quando você sai dela, entra com outro cara. Ela entra com outro cara. Aí, velho, eu achei esse cara frio. E eu achei ele do caralho. Eu pago pau pra ele. Aí não viajando, ele contou isso pra nós. E agora eu tô contando só pro Brasil. Aí, ele chegou, velho, ele chegou, arrancou aí, marcou com ela que ia chegar, tipo, na segunda, a mulher sumida, chegou domingo. Tirou tudo, que era tudo dele, tirou tudo que era da casa, foi lá, pagou o aluguel do dono do aluguel, falou assim, ó, tô pagando aqui, tô vazando fora. Pra chegar aqui, ela vai achar esse tapete aqui na porta. Aí essa mulher chegou na segunda, cadê meu amor? E vazou. Mas o bicho levou tanto chifre que ele também foi embora, tirou tudo da casa, era dele. E ele nunca mais, ele disse que ela, essa mulher ainda tentou voltar com ele. Esse aí, no caso, foi chifrudo, não foi porra. Foi chifrudo. Ele foi chifrudo. Porque ele não foi corno, quando ele soube, ele saiu fora. Ele saiu fora. É a diferença. Agora, se ele voltasse com essa mulher, corno. O corno não tem salvação, não. É uma vez corno, meu filho, é pra sempre. Você vai aceitar tudo. E a mulher que te chifra uma vez, ela te chifra de novo. É. Você sabe disso? Eu vou fazer um short disso aí, da explicação dele, qual a diferença da do corno e do chifrudo. Isso aí, de chifre eu entendo. tem pergunta aí no chat, né, Caseira? Okay. Chifrólogo, chifrólogo. Tem o filósofo, tem o astrólogo e tem o chifre. Se essa moda pega, aí tô lascado. Qual que é a pergunta, Caseira? Pergunta do Clayson. João, sempre cantou forró. Tem vontade de fazer feat com algum cantor? Tem, eu faço agora. Eu fiz com o Alemão do Forró, fiz com Ivonei Fernando lá do Tocantins. O moleque tá estourado lá nas. Vocês conhecem ele, né? O seu Osmar? Uhum. Tem pra cacete. E tem muito não que eu levo, né? Porque eu ainda sou daquela teoria que eu acho que amizade é tudo. Aí hoje em dia os caras querem dinheiro, né? Se eu der uma participação, o pessoal pede muito pra eu participar. Eu falo, cara, eu participaria. Só que eu tenho um contrato com uma produtora, pai, tem que ir para a produtora, primeira produtora liberar, você participar, sabe? Não é só você ir participar. Uhum. Hoje eu tenho essa cabeça. Antes não, eu achava que convidava os caras. E eu tava praticamente desistindo de participação. Todo mundo que eu chamava, eu ia no Nordeste, os caras não eram ninguém. Eu fazia amizade, os caras estouravam, eu chamava participação e viajava. Fugia, todos, que eu tocava muito lá. Ia no carro, dividia camarim com os caras, fazia show junto, parecia que era amigo. Na hora que os caras destacavam na musguinha, saia fora. Eu já tive música com o Pé Moreno, um cara que tá bem nas redes sociais aí. Com o Dauri Júnior, que é um cara parceiraço, que foi um dos caras que, quando eu tinha desistido de participação, que eu tava um dia em Goiânia, ele tava sentado lá, fui num bar lá em Goiânia, numa quarta-feira. Meus rolês, meio de semana, quarta, quinta, final de semana, tem que trabalhar, né, pra pagar as contas. Aí, eu lembro como hoje, assim, eu tava assim, Dalmi, eu gostei do cara, velho. Falei assim, Dalmi, participa de uma música comigo? Ele falou, demorou, padrinho. Eu falei assim, demorou, padrinho. Eu falei, beleza, eu vou mandar as músicas. Eu mandei 5 músicas pra ele escolher. Ele não falou nada, velho. Aí eu marquei a gravação do DVD, quando eu lancei a data. Ô, padrinho, cadê a música que eu vou participar? Eu falei, você, existe gente boa nesse mundo ainda. Eu mandei a música pra ele, ele pegou, foi lá no mesmo dia, gravou a voz. Comprou pra produtora gravar o DVD. Em 2 dias, assim, ele fez isso por mim, assim. Eu nunca vou esquecer, sabe? Porque, assim, a gente acha que todo mundo é igual. O sucesso muda muito a cabeça das pessoas. E sucesso é uma... Eu tava falando hoje mais cedo. É uma roda gigante. Tem dia que você tá em cima. Eu tive em cima. Hoje eu posso estar no meio, posso estar embaixo. É assim. Você não pode menosprezar ninguém. Por isso que eu dou oportunidade mesmo para as pessoas. Se a pessoa... As meninas estão aqui. Se elas crescerem mais do que eu quero é que voem. Vai longe. Só quero ter a liberdade de um dia poder ir no show, ser bem tratado, ser bem recebido. Porque tem só não esquecer, esquece, né? Tem gente que nem isso faz. Tem gente que esquece de onde saiu, quem deu a primeira oportunidade, esquece. Tem muita gente que faz isso, eu mais peço com ela. E aquele sucesso no pico, às vezes as pessoas acham que é pra sempre, né? Todo mundo, não, quase todo mundo acha, cara. Quase todo mundo que eu converso. São poucos que sabem que é só assim, ó. Principalmente quando é a molecada mais nova. Eu tô com 40 anos, pô, já sofri. Você pensar, já sofri. A molecada mais nova faz um sucessinho, cara. Aí você vai começar a querer, você sabe tudo, sabe? Aí você fica olhando assim, parece que sabe de tudo. Aí o que acontece?
Quando cai, velho, não tem um amigo, que aqueles puxa-saco que tava ali, bajulando, que tava ali, fulano, tá aqui, que fulano. É os primeiros que somem. Os primeiros que somem. E o amigo sincero que levou um não também, nunca mais vai procurar. Aí quando procura, leva um não. Eu já levei tanto um não na cara, filho, que eu tenho amigo que eu trazer pra dentro de casa, trazer pra fazer show, pra que ajudava. Às vezes não tinha dinheiro pra pagar o CD, ajudava a pagar o CD do cara. Fez um sucesso, sim, meu amigo, mudou até de número. Só virar fulano, mudou de número. Beleza, nunca me procurou. E por exemplo, se me procurar agora, eu tenho que ir, ó. E também aquele sucesso da auto quando você tá grande e você vê um montão de gente colar. Quando você dá uma diminuída e as pessoas afastam, também ensina, isso, né? Mas isso, o que mata é isso aí. Eu tive isso aí, uhum. Sabe? Eu não, eu sempre tive a cabeça boa. Eu tive duas fases, foi bem complicada. A fase que a gente estourou, que foi em 2010, assim, a Samara tocando aqui. Vocês não conhecem muito, porque Brasília, realmente, nunca que a gente foi estourado em Brasília. Nordeste, cara, a gente chegou a fazer... Não, para os meus amigos, a música Samara... Não, você fala, todo mundo sabe, mas não, a gente nunca foi estourado em Brasília. Isso aqui a gente tem que reconhecer. Brasília, Goiânia, mais ou menos. Nunca fomos estourados aqui. A gente tem essa consciência. Não adianta falar que a gente lota casa, isso aqui. Não, a gente faz o show, cai, monta aqui e para estar tá movimentando. Mas nunca foi estourado aqui. Nem a Samara nunca foi estourada. Assim. Existe o respeito. Uhum. Ah, Samara eu conheço. Mas a gente ia para o Nordeste, a gente chegava a fazer... A gente chegou a fazer 22 shows em 20 dias. Porque lá vocês ficaram mais fortes. Demais. Fazia 22 shows em 20 dias. Show de interior, de van. Deixar o ônibus na cidade, de van. Fazia show demais, demais mesmo. Foi a época que eu mais, assim, ganhei dinheiro. E sim, tive muito problema na questão de não estar preparado emocionalmente para dinheiro. Que é dinheiro, assim. E eu ganhava pouco. Aí hoje em dia, essa molecada história na internet, eles ganham muito, mas é de uma vez. Porque só que mudou, é de uma né? vez, mas de uma vez cai também, cara. É um negócio doido. E eles não vão ter cabeça pra... Como eu ganhava pouco, eu fazia muito com pouco, sabe? Ia guardando, comprava um ônibus novo, investia na banda, investia num CD, investia numa música. Os molecados já acham assim, você vai conversar com os caras, principalmente esse pessoal da mídia digital e das redes sociais, eles não dão ideia pra você não, pô. Você é ultrapassado, você é veião. E o momento é Deus, realmente o momento... É porque na época que vocês estouraram, o cachê era bem... Era fraco. A garantia era fraca. Hoje um cachê de prefeitura. Hoje eu ganho mais dinheiro do que antes quando eu era estourado. Incrível, né? Você faz uma prefeitura, já salva um mês. Antes, eu fazia 22 shows em 20 dias e dá o mesmo resultado que dá hoje. Porque os cantores hoje em dia, eles têm mais noção do valor que eles podem receber. Dá valor no dinheiro. Você sabe que o dinheiro no meio do caminho tinha muito desvio antigamente e o cara não tinha noção. Demais. E o que acontece com essa molecada? O que o cara que é novo ganha é um dinheiro fácil? Que, primeira coisa que ele compra. Um carrão. Um carrão mesmo. Que só desvaloriza e ele... 500 mil reais pra lá, um carrão. Um carrão, você tirou ele na loja, 500 mil reais, você tem um dinheiro na... Mas quando você vai vender, você já vende por 300. Um ano, dois anos de uso. E hoje, um cara se manter na rede social, estourar dois anos seguidos, raramente consegue um ou outro. É, e o carrão, aí tem que manter o carro, tem que manter isso, manter os amigos perto. Um carrão de 500 mil. Um seguro de um carro de 500 mil é no mínimo 10%. É uns 50 mil. De um seguro de um carro, um IPVA de um carro de 500 mil é uns 25 mil. Então, assim, se você botar isso, cara, o seu dinheiro vai ficar praticamente naquele carrão. Só pra manter a vida. Se você não manter aquele padrão de lucro que você tá tendo nos shows, e quando cai, você não vai querer voltar pra trás, porque você não vai querer voltar a andar num carro popular, que seus amigos vão ter um carrão também, você entendeu? E a maioria aí entra numa depressão desgramada, todo mundo se perde e fica depressivo e triste. Mas o cara se colocou naquele lugar, pô. É muito fácil você montar primeiro. Minha mãe falava, muda primeiro na cangaia, depois no jegue. Vai crescendo aos poucos. A oportunidade, ela vem ter você. Eu tô aqui hoje. Eu não sei nem como você me achou. Ah, é como é. Aí a Natália do Balanço Geral já me chamou pra gravar semana que vem. Pra fazer como se fosse um especial com a gente. Essas coisas é assim. Deus, você tem que ter fé em Deus. Paciência. Tem hora que você tá no momento bom, tem hora que você tá no momento ruim. Tem cabeça pra saber. Os meninos aqui, esse é um testemunho. Desde janeiro é só ferro. Ganho dinheiro, nada. Vou começar a ganhar dinheiro em maio. Aí também, quando eu estiver ganhando também, vocês têm que me aplaudir. Vai aguentar janeiro que tá chegando no ano que vem. Janeiro, fevereiro e março. Que é só prejuízo. Entra quaresma agora. É porque começo de ano pra cantor é mais fraco. Quaresma é terrível pra forró. Porque o nosso fã é povão. Povão geralmente é mais religioso. É mais religioso. Esse povo não vai no show. Uns 40 dias sem show. 40 dias sem show, praticamente. Você tem que fazer o show, não dá o mesmo resultado. Então, assim, isso pesa muito. Mas aí quando começa, vem festa Mariana, Junina. Sem data.
Graças a Deus. É aqueles 3, 4 meses que dá o ano, né? Por isso que tem que ser. Daí, ó, aí que vai o negócio. Tem que ser controlado. Saber empreender. Se você guarda nessa fase boa, na pandemia eu mantive quase o pessoal todo. E muitas bandas quebraram, né? Não consegui manter o pessoal todo empregado, os meninos devem estar assistindo isso, são testemunhas. Mas a gente negociou, ó, cara, vai dar tanto pra cada aqui, mas todo mês tem que pingar isso aqui. Briguei com direito de música, que os caras gravavam música minha, não pagava nada, briguei muito. Eu não sou de ir pra internet, fui pra internet, briguei, fiz os caras pagar. Teve muito que pagar de boa, pra ganhar dinheiro pra pagar salário dos caras, pra não deixar os caras, porque eu sei que os caras precisam. Na época da Samara, se você tivesse atento, que estourou, porque muita gente cantou. Se eu tivesse ido na primeira novinha, bonitinha, casado, fizesse uns 3 filhos, já tinha me largado, eu tava lascado, meu amigo. Eu sei disso, eu tenho essa consciência. Não adianta não, porque assim, muita gente vai pra cima de você quando você tá na fase boa. É o que eu falo pros meninos direto. Casar, cara, é bom. A casa com uma mulher boa. Que é uma mulher que você vai ver que se no dia você entrar na fase ruim, ela tá contigo também. E é o difícil achar hoje. Mulher pra pegar, ixi, eu saí aí, meu amigo, as meninas saíram comigo umas 2 vezes. Se eu fosse pegar, fazer a fila. Não sou de Brasília, não dá pra ver. Mas assim, uma mulher pra casar, uma mulher que te respeita, que gosta de você, do que você é, do jeito que você é difícil, cara. Bem difícil. Hoje em dia é bem complicado. É verdade. Aproveitando, porque ninguém mandou isso no chat, mas eu sei que era uma das perguntas que você recebia muito, né? Eu esperei alguém mandar no chat aqui, mas eu mesmo vou fazer. Eu já sei a resposta, mas sabe? Eu sei que a galera gostava de perguntar naquela época. Quando você falou que marcou na agenda, foi a primeira coisa que eu escrevi? Quem é Samara? Ah, foi. Todo foi a primeira. Na hora que ela falou assim. Todo mundo perguntava. Ah, marquei, né? Com o Forró Perfeito. Eu falei, pergunta pra ele. Quem é Samara? Quem é Samara? É uma das pessoas mais importantes na minha vida, porque assim. É minha irmã. E ela veio pra Brasília passear. Veio passear. Ela ainda faltava 1 ano pra se formar o 2º grau. Novinha. E eu tinha uma cantora na época, cara. Essa cantora viajou com o namorado. Diz que essa cantora diz a lenda que até hoje ela é arrependida. Graças a Deus. Amém. Ela viajou com o namorado, falou que não ia fazer o show. E eu levei minha irmã e uma menina que eu ficava na época pra fazer back, pra fingir que fazia back. Só pra encher pau. Não tinha estrutura, não tinha nada, dinheiro pra nada. Era só um tecladinho. E as duas fazendo back e eu cantando. Só pra encher o pau. Era um show que a gente achava que na época era importante. Que botasse mais gente no pau que ia ser bonito. E a Samara entrou nessa onda aí. E eu gostei, cara. Eu gostei da presença dela. Eu gostei. Cara, se eu ensaiar você vai ficar boa. Bora ensaiar você. Passou uns anos empurrando igual brinco com as meninas aqui. Menina, sorria, vai pra frente, vai, boa. A gente tá lançando um número pra elas agora que é bem bacana. Eu quero que elas se dê o máximo, porque assim, eu quero que elas voem aí pra eu poder ir mais pro camarim, descansar mais, que eu já tô velho. E assim, eu fazia isso com a Samara. A Samara, cara, ela começou a pegar nome. Depois da música Samara, então, o nome dela não é Samara. O nome da minha irmã é Edna. Sério? Aí o povo começou, Samara, Samara, Samara. E eu falei, você é Samara. Ah, sou seu. A música de você olhar pra ela. Ô, Samara. É. Porque se aponta pra ela no DVD. Ela virou Samara. Aí virou Samara. Foi um negócio trabalhado. Pô, vai, inteligência da porra, hein, bicho? Olha. Foi nada. Foi do Deus. No tempo, assim, associou o nome dela com a imagem dela. E ela começou a voar, velho. É voar. E eu assim, ah, isso aqui vai ser pra sempre. Qual era meu sonho, assim? Eu vou trabalhar. Eu sempre me dedicando muito nessa parte jurídica, essa parte de escritório, sempre estudando muito para aprender. Quando a Samara estiver bem, eu deixo a Samara sozinha, boto um cantorzinho no Forró Perfeito e vou só administrar. Essa era a minha ideia. Eu jurava que ia ser isso. Vivia isso na minha cabeça, na minha mente. Boto qualquer cantor para segurar minhas músicas aí, um cantor bonitinho e tal, vai com a Samara. A Samara é de estrelona, que era... Ela chegava, meu amigo, ninguém. Eu ia tirar foto, várias vezes eu ia tirar foto nela, os caras chegavam, e aí, Samara lá do lado, nem me via. Eu... Várias vezes aconteceu, mas não tinha essa vaidade nem ciúme dela. Além de ser da minha irmã, era tudo merecido o sucesso dela. Ela começou a. Aí vem a fase que é difícil, que eu achei que agora ela vou botar um cantor. Ela começou a sentir mal. Ela é diabética, tipo 1. Aí começou a sentir uns problemas que ela tava fazendo aquele tratamento de iodo. Que é com um negócio sem sal, né? Uhum. E sempre foi enfraquecendo ela. E aí ela chegava muito mal no show pra se animar, ela tomava 1, 2 uísque. Esse trem foi, aí ela, quando chegou em 2019, no Réveillon, ela não aguentou fazer o show, ela fez 3 músicas. Falou, não aguento, meu corpo não tá aguentando. Ele foi pro camarim, a gente tinha 4 dançarinas na época, tirei 2 dançarinas pra cuidar dela no camarim. Terminei o show, a gente pegou o ônibus que tava numa cidade que chama Delta, Minas Gerais, nunca vou esquecer. Depois de Uberlândia, Minas Gerais.
metemos ônibus para Brasília. Chegou aqui em Brasília, ela já chegou quase infartando, já internou. Por uns 4 dias internado. E a médica dela falou o tempo todo, ó, você não aguenta mais essa vida, pode esquecer. Vida de noitada, de rotina. Você tem que ter a rotina de dormir todo dia cedo. Ah, se alimentar sono, bem. Verdade. E você não aguenta mais. E a gente pensou, assim, que a gente ia ficar uns, sei lá, um ano. Dar um ano de folga pra ela, ela vai se recuperar, vai se fortalecer de novo e volta. Mas a gente ia ver, ela ia tomar um vinho em casa, cara. Tomar um vinho, ela ficava bebinha, caindo, vomitando. Ela perdeu a resistência todinha, cara. Ela, aí a gente decidiu que não. A banda perde muito com a saída dela. A gente tem essa consciência e eu tive que arcar com isso aí, assumir. Quantas vezes eu fui humilhado por contratante, de nem chegar gritando, essa banda acabou, essa banda era Samara. Pode parar, por várias vezes, né, gritando na frente do palco. Eu falei, não, cara. Vou trabalhar e Deus é justo. E comecei a estudar essas meninas aqui, ó. Comecei a estudar ela, aí levava outras cantoras. Parece que quando é assim, é uma provação que Deus bota na sua vida. Nenhuma cantora dava certo, cara. Não que eu não queria. Assim, os contratantes já não se agradavam muito. Não se adequa com a banda. Não é a característica da banda. Não vai dar certo. E estudando essas duas meninas, humildezinha lá na Bahia. E a gente nem sabia, né? Nem sabe, ele ficou abaixo de um ano, né? Os meninos da banda, acompanhando a gente. Os meninos da banda brinca, São João, eu tenho certeza que aqui nós tá aqui, mas você já tem um guitarrista, um baixista, um sanfoneiro, você tem tudo assim de reserva, né? De reserva. Mas não, mas a gente tem que ficar preparado. Sem dó, né? Não vou puxar o tal, tem que ter alguém, sim, não tem como ser. Hoje em dia, isso aí não é maldade, é ser plano B. Ah, você tá olhando as meninas e o pessoal da banda pensando, será que ele tá olhando outros também? Não, eu falava pros meninos da banda, assim, velho, tem duas meninas que eu tô estudando ela. E o que eu falasse, assim, eu quero duas meninas humildes, tem que ser humilde, e assim, que para que a gente, assim, se for metidinha, se acha, não dá certo, a gente é muito simples. Com a rotina da estrada, né, o show vocês fazem é com o público mais humilde, aí a pessoa tem que interagir. Tem dia que você tá no hotel 5 estrelas, até pra abrir a porta você tem dificuldade, que é chique o hotel, mas tem dia que você tá numa pousada, com ventilador na sua frente, forró é isso. Quem achar que forró é diferente, nem precisa tocar forró, vai pra outro segmento. É, porque, por exemplo, tem vezes que vocês fazem um show que na cidadezinha, a pousada mais chique não se compara a um hotel mais simples de uma cidade grande. Não tem como. Tem hora que você tá no showzão, na estrutura, camarim, igual a gente tá falando, camarim. E tem dia que você chega num show que dá trabalho pra pegar água. Às vezes não tem nem camarim, né? Às vezes não tem nem camarim, a gente improvisa o camarim. A gente sai do ônibus já direto pro palco, já fez várias vezes. Verdade. Então, assim, é a cabeça. Se a pessoa for humilde, no caso que eu mais queria, duas meninas humildes, falar, a gente tem paciência. Vamos trabalhar vocês. Eu tenho certeza que o que eu vi vocês fazendo, vocês têm competência para crescer na banda e vai crescer. Pode levar um tempo, pode, ou às vezes pode surpreender. Uma música que a gente lançar pode surpreender, que a vontade de Deus ninguém sabe. Né? É só o tempo, né? Mas, assim, estou muito satisfeito com as duas aí e, se Deus quiser, vai. Vai dar certo, vai, né, João? Vai dar certo. Um elogio desse, é? Né? Olha, naquela época, eu não lembro se... Eu acho que você vai lembrar que tinha uma galera que... Cantava, mas também nem entendia que era Samara. Não tinha aquele lance de ouça Mara também? Uhum. E saiu um monte de banda cantando Samara falsa. Teve banda que cantava a música, que na época, esses anos atrás, era muito difícil. Hoje em dia a rede social controlou isso aí, né? Você lançou a música, todo mundo sabe que é sua. Se ninguém gravar, o povo sabe que é sua. Não tem como você provar com a música, mostrar que a música é sua. E o YouTube pega rápido, né? Rapidão. Mas antigamente, em 2010, eu não tinha dinheiro pra investir. Pra ir atrás. Apareceu Samara Falsa São Paulo. Teve banda lá que montou uma Samara Loura. A banda da Samara, uma Samarona Loura, cantando, fazendo. Fez muito show no Piauí, Bahia. Quando eu cheguei, a gente chegou lá com a nossa Samara Morena. Mas a Samara era loura. Da moça, antigamente era difícil trabalhar. O povo fica reclamando que hoje é difícil. Hoje tá muito é bom, meu amigo. Hoje pra achar é fácil. Não, por exemplo, é porque... A gente deixa quanto mais cortes, melhor. A pessoa fizer um corte aqui, o YouTube na mesma hora fala pra mim perguntando se eu quero derrubar o canal, mas eu não derrubo porque divulga, né? É, porque os direitos autorais, né? É bom se o cara. Isso acontece com a nossa editora direto, eu fico liberando link direto, porque eu não tenho essas pretensões de ganhar dinheiro com o YouTube. Então, mas nesse caso da mulher com cabelo já é exagero, já. Não, né? Mas tipo, surgiu várias coisas da Samara. Tinha Samara tudo até lugar, mas foi difícil você ir pra controlar, não tinha dinheiro pra abraçar o Brasil todo, é grande. Mas engraçado, quem escuta seu show, quem canta mais em termos de volume de voz é você. Eu. A Samara mesmo, o que canta a Samara? É, quase toda. Várias vezes a gente chegou na televisão, tô aqui com ela, Samara, canta aí, Samara. Acho que ele achou que ia puxar assim, aí eu entrei bem tímido assim, ô Samara. Isso que eu acho engraçado. E ela foi lá, só fazendo um backzinho. A câmera passava dela 10 vezes, eu ficava olhando assim, sabe? A câmera passava dela 10 vezes, uma vez ia lá em mim. Eu lembro que os meninos comentavam, não,
tem aquela mulher que canta Samara. Aí os meninos comentando. Isso. Mas ficou a banda da Samara. A imagem dela é eu não sabia, assim, eu não sabia mesmo que o nome dela era Edna. É Edna. Eu sabia Edna que era Silveira, sua irmã. Os primeiros DVDs, eu sabia que vai era Edna Silveira. Eu comentei lá. Eu sabia que era sua irmã, mas assim, que o nome dela não é. Eu ainda pensei assim, eu vou perguntar. Olha a minha ideia. Por isso que podcast é bom, que você vai vendo, descobrindo tudo aqui no ao vivo. Eu pensei assim, Samara é o nome dela, certo? Aí eu vou querer saber dele como que ela deixou, quem compôs a música, como que ela deixou colocar isso, tipo assim, porque você me trai, né? E com o nome dela. Aí você chega aqui, não, o nome dela é Edna, eu quero. Não, a música foi uma besteira doida. Eu fiz essa música em 3 minutos. Tava a Carla, aquela música Carla estourada, Ana Júlia estourada. Aí eu falei, véi, essa onda de nome de mulher tá dando certo. Tava forte. Com nome de mulher. E o nome Samara é um nome muito bonito. Eu botaria o nome de uma filha minha, Samara, fácil. Eu acho esse nome bonito pra cacete, Samara. Depois de você colocar porque você me traz, seu filho vai ficar chateado. Não, eu tenho coragem. Se você tiver uma filha, eu tenho coragem. É assim, por gratidão, esse nome que me ajudou muito. Botar o nome da minha filha Samara, assim, bem, bem feliz, porque assim... É só um nome, cara. Eu fiz uma música com o nome de uma mulher. Não existe essa mulher. O povo falava assim, você já levou chifre. Que é a Samara na sua vida? Tem a Samara na minha vida. Já levei chifre, igual eu falei, vários. Mas não era Samara. Mas não era Samara. Porque o nome Samara pra música, pro toque da música, fica muito bom, né? Mas quando a gente começou a gravar essa música, eu vi que ela ia dar certo. Eu já tava desacreditado. Eu falei, velho, vou parar. Eu queria parar os meninos da música. Mas quando você escreve a música, dá pra sentir ela. Quando a gente começou a gravar, a gente chegava no estúdio e estava mostrando as nossas músicas pra outras bandas que ia gravar depois da gente, que era horário, né? Tipo, essa gravava e saía. Eu chegava no meu horário e tava mostrando a música. Que música interessante. Os caras, legal. E tava mostrando. Toda vez eu tava pegando eles, mostrando. Ô, fulano, vem cá, escuta essa música aqui. Os meninos tá gravando aqui, escuta. Mostrava Samara, mostrava as 3 músicas que a gente tinha. Serrotão Pegador. Eu, inclusive, adoro. Eu adoro Serrotão Pegador. Tem um que bebe também. Essa é uma das que... Samara, eu ouvi muito. Mas Serrotão Pegador, pra mim era eu vou aproveitar que é o único momento que eu posso fazer isso no podcast, porque você tá aqui por conta do YouTube, mas quando começava assim, tem um amigo Serrotão, nossa, sou garoto, que sapato de palhaço, e esse negócio, né, esse negócio, um amigo meu, Fabiano, tava em casa um dia, ele falou assim, aquele bicho é mais folgado que sapato de palhaço, bicho, por que sapato de palhaço? Você já viu o tamanho do sapato de palhaço? Que folgado da porra, ele falando, um amigo dele lá, que chegava, fica tomando a cerveja da gente direto, filando a cerveja, filão da porra, serrote, falando de um amigo nosso em comum lá. Que ideia do cara, eu vou fazer uma música estranha. Chega em casa, tem um amigo serrotão, mas seu gato que sapato de palhaço. Quando chego pra dançar o meu forró, o sapato vai tomando meu espaço. De boca dura vai tomando a minha cerveja, o sapato abraça a minha namorada. Cara de pau falando na orelha dela. Esse cara tá com ideia furada. Aí tinha outro serrotão que respondia. Boa, tô fazendo nada, só tô dando uma galera. Eu fiz essa primeira parte, depois que a gente foi trabalhar, eu e um amigo meu que cantava na época, foi trabalhar essa segunda parte, que ele fez comigo essa segunda parte. E assim, então assim, era muito interessante. A gente tinha uns treinos nada a ver, que falava assim, The Books on the Table, The Books on the Table, Reebok, Nike, Puma, What's your name? My name is Forró Perfeito. Era tipo um Mamonas Assassinas na época. Sério, era só besteira. O nosso tempo era um besterol, esse trem caiu na boca da galera do Nordeste. Falei, vamos embora, vamos com Deus e vamos partir. Eu me lembro que na época eu era mais novo, o pessoal do futebol gostava de brincar demais com essas coisas antes de era. Jogar. Não é que o cara faz uma letra, The Books on the Table, The Books on the Table, Rebook, hoje eu não tem coragem. É porque naquela época pedia isso. Siloma, Sebrúcios, né? Sebrúcios, estourou. É cada umas coisas aqui, sim. Que não, mas é porque naquela época que você fez isso, pedia isso, era normal isso. A população gostava dessas coisas. Você tem que estar na época do tempo. Que o Henrique pegou aqui, cara, recebeu um CD. Isso é muita nostalgia, isso é muito legal. E no CD tem, tá? Tem Samara, tem Menina Pavorosa, Serrotão Pegador. Você tem que assinar, que ele vai pra coletânea. Tem um CD assinado. Eu vou ter um aqui pra fazer o Marte aqui. Aí tem do Digão dos Raimundos, Pedro e Paulo Matheus. Eu vi lá, dei uma acompanhada ontem lá, viu um mundo. Tá vendo? Só gente importante, agora Forró Perfeito. Show, velho. Eu agradeço demais a oportunidade de estar aqui com vocês. É Forró Perfeito? É bom demais lembrar dessas histórias aí, que 20 anos é muito tempo. Muito tempo. Você passa tanta coisa. Tem vezes que você para e pensa assim, nossa, 20 anos. É muita coisa. É muita. E você olha pra trás assim, aí você vê assim, onde você errou, onde você acertou. Aí você fala, se eu pudesse voltar atrás, só corrigir aquilo ali, eu corrigiria. Mas não, eu não gostaria de voltar atrás, não. Eu gosto de olhar pra frente. Eu peço a Deus que nos ilumine agora, que a gente tá com um projeto muito bacana, tá lançando muita coisa nova. Essa música que a gente lançou com o Alemão do Forró tá indo super bem. Ela passou 300 mil hoje.
tudo orgânico. Não botamos nenhum real. Eu vi. E 300 mil. É, gente. Hoje é... em dia, pra YouTube? Vocês trabalham com YouTube, sabe que não é fácil, cara. Eu comentei com um cara que tava com podcast, o podcast dele deu 30 pessoas, ele tava meio desanimado. Eu falei, pô, você tem noção que 32 pessoas na sala de aula? Aí ele falou assim, é verdade. Os cortes crescem demais, os cortes, você faz os cortes, cresce muito. E nossos cortes deu certo, foi mais de putaria, né? É, a mulher da casa de swing veio. Claro, da atriz pornô. Você só aparece ela, né? Tu acredita? Ficou quase que um bordão. Ou quando alguém vinha aqui, ou quando eu falava do podcast, eu já falava automático. Como é que eu falo? Você sabe, né? Que eu falo assim, não, aqui no Joy tem de tudo. Vem de padre a atriz pornô. Eu sempre usava isso, tipo, pras pessoas verem assim que tem tudo mesmo, tudo, não, porque a agenda foi. Foi o padre no dia dona de casa swing, não, aí no dia das mães. Bem bacana essa semana. A agenda... Bem eclética. Aí tá bem diferente. A palavra eclética. Aí ficou, aí pegou podcast mais diferenciado, diversificado do Brasil, né? Diferenciado, porque vai de tudo. Não, mas é bacana, o trabalho de vocês está indo super bem, parabéns, e se precisar da gente, o que você precisar da próxima vez, se quiser que traz os meninos, vem tocar aqui ao vivo. Não toca, a gente faz. A gente faz uma brincadeira, tamo junto sempre, gratidão mesmo. É que hoje no meu direct no Instagram, veio a mulher que era a atriz pornô de um canal aí famoso, aí falou assim, daqui 2 dias eu estarei em Brasília. Eu demorei pra entender. As pessoas acham que é brincadeira. Mandou no meu particular. Mas as pessoas acham. Manda. Que a gente, é sério, as pessoas acham que, ah, já perguntaram pra mim assim, o Henrique, eu tenho certeza que o Henrique gosta de putaria, porque ele fica levando a transforma pra lá e chega um momento assim, que às vezes as pessoas querem vir, ah, tá vindo de São Paulo, tipo, aqui é o único podcast, você não vê nem podcast, nem, não falo nem a nível de só Brasília, mas nacional, você não vê. E tem os podcasts voltados pra todo mundo também, que é maior sucesso, não tem? Até aquele pagode da ofensa que é o maior sucesso, mas as meninas que vêm aqui é as que vieram, todas que vieram. Foi no Brasília, querem pro Joy, porque é o único que tem. Eu vi que as mulheres, eles ficaram conversando, essa conversa foi evoluindo, aí eles botaram as mulheres pra ficar. Eu vi um assim, cara, não sei qual o nome desse podcast. Esse foi pesado. Esse eu achei. A gente trouxe um trisal. Agora imagina aqui, a audiência mas não beijou aqui, não. Imagina. Que aquilo estourou na internet. Porque o que tá estourando na internet? Eu vi uma música agora esse dia que eu não posso nem falar aqui do podcast, o cara cantando os negócios lá. E no boteco do Gustavo Lima. O cara acho que entrou pra fazer umas 3 músicas, uma participação. E o povo cantando? O brasileiro gosta da putaria. Meu amigo. Então, assim, se você ficar falando só dentro da sua bolha, não vou trazer isso não, não faz isso não. Tem que trazer todo mundo mesmo. A gente traz de tudo quanto é tipo. Traz todo mundo, seja qual for o que ele faz, tem um coração, cara. Essa pessoa tem seus problemas, tem sua dificuldade. Então, assim, você dá oportunidade, se Deus tá vendo, sabe do seu coração, isso não é... Você não tá querendo aproveitar da pessoa, isso é... E teve outros podcasts de Brasília, falou que não teria coragem de trazer, porque não saberia como lidar com o papo. A gente é só você começar. Qualquer coisa. Essa pessoa só quer falar. Aham. É. Uhum. Às vezes ela teve umas que vieram e não falou de besteira. Ela falou da dificuldade da vida dela, como é, que ela é uma pessoa comum, que nem todo mundo. Foi uma coisa totalmente diferente. Aí você pegou outra pegada, aí vem outra pessoa, pode vir vários cantores aqui. Você pensa, não, vai ser só meu irmão de música, não. Cada um tem sua história. Cada um tem sua história, sua vida, isso é diferente. Aquela pessoa robótica que vem fazer uma entrevista, essa entrevista não vai render, porque assim, não é a história dela, né? É. Porque hoje em dia tem muita gente que é meio criado, né? Tem. Já teve gente que sentou aí que não olhou nem pra nossa cara, olhou só pra câmera e ficava. É porque, pessoal. É. E dava pra ver que as frases estavam prontas. Isso aí é ruim. Aí é ruim. A história não rende, o assunto, você faz as perguntas rapidinho. Isso aí acontece direto. Eu vi aquele Danilo Gentili um dia falando, tem entrevista, achava que aquele cara é bom pra caralho. Eu sou fã daquele cara. E pega uma pessoa que é ruim e faz a graça daquela equipe dele lá, o trem fica bom. Ele já teve entrevista lá, assim, que eu não queria nem botar no ar, porque assim, não rende, tem gente não que rende. A resposta não dura 10 segundos, 1 minuto. É porque a resposta já tá feita com o produtor já. Tudo. Aí eu me lembro que eu fazia uma pergunta, aí a pessoa mudava a pergunta pra responder o que ela queria, então, nada a ver. Mas então, deixa eu te contar. Não sei o quê, não sei o quê. Morria. Outra coisa que fala, que também mesmo. Eu não sei se isso faz sentido, diz que assim, o cara vem com a esposa sentar ali, diz que também não rende. Não, não rende. Diz que não rende, diz que também vem com o produtor sentar ali, também diz que não rende. Não, o pior então, é trazer um que veio amiga. Pro produtor e rendeu que, quem foi mesmo? Foi o... Cara, foi um produtor de que música veio é bom. Com um que eu falei assim, meu Deus do céu, se foi o produtor... Eu.
Foi o Igor? Foi o Igor, né? Foi o que bebeu. Que aí Tem produtor que bebe mais que o cantor. Eu falei, caraca. Vem trazer um uísque, mas eu fiquei inseguro. Não pega essa ideia, não. Quais são os cantores traz? Eles gostam de trazer muito, sabe o quê? Para tudo. Quanto eu gosto de parar tudo, né? Sertanejo, principalmente sertanejo. Sertanejo gosta. Jogar sendo que tomar para tudo, só que para tudo é forte, bicho, que derruba pro cacete. Você tava falando de sentar ali, é só se for, por exemplo, assim, um amigo que veio com ele aqui e fala assim, pô, depois daqui eles vão pra algum lugar pra comemorar que gravou um podcast. Aí o amigo fica, já tá dando hora daquele nosso evento. A pior coisa. É, porque você fica limitado, a limitação, ela te... Não dá pra render o bloco. É complicado, eu sei como é que é. Tem mais pergunta aí, deixa eu fazer a pergunta essa... Que ela mandou um monte, já mandou vários corações aqui, já mandou... Deixa eu ver no meu Instagram também, que tem um povo que ia ver. E tá aí? Pedindo abraço aqui. Então, Caio Zeira pode fazer na pergunta aí, Caio Zeira, da Elisângela. Qual foi o show que mais te marcou? Eu acho que talvez... Essa pergunta que me faz muito, é difícil falar. O que você fez com o primeiro salário? Isso é boa. Enquanto ele pesquisa ali, eu sei que a pergunta não foi pra mim, não, mas não, eu vou contar como ele é mineiro, ele deve ter gastado com doce. Enquanto ele pesquisa ali, eu vou contar. Não, cachaça foi agora recentemente, não era muito assim antes, não. Sempre foi. Ah, eu sou da família que bebe, né? E a Samara, tanto que a Samara bebe. Samara bebe mais que eu, hoje. Ela assim, ela não pode beber sempre, mas o dia que ela para, vai beber, minha amiga. Sai trupicando, caindo. É bom que tenha até uma resposta, porque assim, tem a música da Samara, né? Ô Samara, porque você me trai, ela pode dizer assim, cachaça. Ela falava assim, ô Samara, porque você me trai? Ela falava assim, não, é só... Trai não, João Silveira, é só... É alguma coisa, não lembro mais. Eu vi hoje. Trai não, João Silveira, é só... É só a música, uma coisa assim que ela falava, não lembro. Acho que é isso. É, um trem assim, ela falava, não trai não. Aí, não, bicha, você sabia que minha irmã nunca viu ela ficando assim, show? Teve uma vez que ela ficou, moço, não posso nem contar os detalhes, não. Eu fiquei besta, porque esse ela tava feia, mas tava largada. É bem sincero, ele. Não, não vou falar assim os detalhes, não, porque o detalhe é pesado. E ela tava bem derrubada, moço. E um cara bonitão na frente do palco, ela começou a olhar pra esse cara. Ela era o seguinte, se o cara olhasse pra ela, olhasse pra uma dançarina, acabou. Aí ele não queria mais também, não. Ela, assim, ela tinha que ser só... Esse cara olhou ela assim, ó, e não tirou ele. Esse cara vai levar. Foi em Minas Gerais, ela beijou esse cara no camarim, saiu toda borrada. Falei, minha filha, o que tá acontecendo com você? Ah, nunca faço isso, hoje eu fiz. Eu tava até um dia desse aí, falei, minha filha, o dia que você pegou um cara, e o cara era bonitão. Acho que foi só essa vez, eu não lembro dela assim, de ficar em show, esses treinos. Era muito não, era só trabalhar mesmo, a bicha era certinha. Danada, Samara. Ó, estão perguntando aqui no chat. Que horas que tu vai comer? Tá falando que tu é o único. Ah, vou levar pra comer em casa? Ah, se eu fosse você, não perdi isso agora não, viu, gente? Porque se eu vou deixar as meninas falar aqui... O negócio tá aqui, bom, gente. Eu vou deixar as falar aqui, eu comendo. E o assunto não rende não, viu? Ser sincera. Então, vamos conversar, meninas. Me conta. E vocês, como vocês se conhecem? Vocês são irmãs, vocês são parentes? Somos irmãs. Ah, vocês são irmãs? Somos irmãs. Vocês eram uma dupla sertaneja, uma dupla forrozeira antes. Vocês eram uma dupla? Sim. Olha, isso. Eu tô descobrindo as coisas mesmo. Olha aqui. Eu pensava que era... Que elas participaram de uma banda e tinha um cara cantando. Eu também sei que ele foi... Olha o que eu pensei aqui. João foi lá, viu vocês, tá no interior, e falou assim, vou levar isso aqui do outro. Tipo assim, sabe? Vou roubar do Frank Aguiar, entendeu? Eu pensei que era uma coisa Ele acompanhava assim. A gente pela rede social, né, João? A gente pensou que vocês eram igual a Simone e Simari, entendeu? Não, a gente cantava, ela tocava. Era bem simplesinha, era no teclado, ela tocava. Ela tocava. Aí ela tá acostumando agora também a começar a cantar. Agora a parte do... De canto. Do canto. Tô pegando agora. Então, você tocava e ela cantava. Cantava. Não, você tocava aquele dig, dig, ding, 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 ding. Teclado. Não, no teclado, o piseiro. Era, de tudo um pouco, piseiro. Porque na Bahia comanda, né? Lá sim, o pessoal gosta. Conta aquela história do seu pai, como é que era, você tava no show e seu pai chegava e pedia uma música de velho. Era, meu pai, ele sempre incentivou a gente, né, que na verdade a gente pegou disso dele, que a família dele sempre foi, gostou da música, né? Ele toca alguns instrumentos aí passou pra gente. Aí, como ele sempre incentivava a gente, aí ele sempre pegava no pé também, né? Aí chegava nos shows, ele
até nos vídeos eu falava pra João, até nos vídeos pegava ele, sentava ali atrás, ficava, cruzava as pernas assim, às vezes passava, ó, canta essa música aqui, canta isso aqui. E a gente, assim, a gente ficava meio assim, né, que o pai da gente ali, a gente ficava, aí a gente sempre fazia os gostos dele assim. Só aí João acha bem, véio. Só música de, João fala que essa música de velho. Alô, galera, tá bom, então, assim, a primeira música show todinho, que eu aprendi, não, você essa vai ficar feliz. A primeira música que eu aprendi a cantar inteira. Qual? Paixão Proibida. Teodoro Sampaio com Chico Rei do Araná. Eu mesmo, seu pai gostava de escutar. Foi essa e aquela música Cama Fria. E aquela música Cama Fria. Inclusive, tem até no meu pendrive. E seu pai só ouvia isso? No. É, nosso pai também sempre gostou muito disso aí. Quando eu coloco. Então, fique tranquila. Aliás, tá bom. Nossa, tá uma delícia esse lanche. Cacique Dog. Diferente dos iguais. Tá bom demais. Ele tem tipo um queijinho aqui. Derrete na boca, tem bom da porra. Tá ótimo. Tá delícia esse lanche. Aquele que você come rapidão, né? Meu amigo, já tá. Continue, meninos. O papo tá bom. Aí a gente veio pra cá, assim, aí João fala que ele sempre... incentivou a gente, assim, né? Ele sempre de lá, ele tá torcendo pra gente, sempre tá acompanhando a gente, E é isso aí, sempre nos acompanha, e o negócio dele é o seguinte, é porque ele tocava acordeon, né? Aí ele gosta de tocar só música de forró, e coisa que tem acordeon. E a gente, ele queria que no show fosse assim também, e a gente tocava um pouquinho de tudo. Tinha show que a gente ia, que era de mais jovens, e jovens às vezes não curte, né, esse estilo de música. E daí ele ia lá no palco, dava uma volta, me cutucava ali, eu que tocava. Toca shot aí, o pessoal quer shot, o pessoal quer dançar, essas músicas ele tá curtindo, né? Achava que não, né? Achava que todo mundo curte forró, que é do gosto dele, e nem era assim, né? Às só vezes. Só música de velho, a gente fala no caso, né? E agora vocês estão tocando as músicas mais pra cima, animada, no forró PT. Tá muito novo. Não, eu vou contar. Eu vou contar que teve uma hora que o João falou assim: você falou assim, 20 anos de carreira que você viveu e tal. Aí a Elia, né? Ela olhou assim, tipo assim: 20 anos. Eu tenho 20 anos, né? Com cara, tipo assim, um monte de gente tava perguntando se era minha filha. Ela tem uns 20 anos, tem? Eu acho que é por aí. E um monte de gente já perguntou se a gente era filha dele. Pô, velho, trabalho. Que amor, trabalho. Tem dois filhos de Francisco, vai ter duas filhas de João. Imagina aí. Tem um povo que tá perguntando assim: são sua filha? Me respeita, rapaz, sou novinho. Da idade delas. Não, mas pior, se tem 20 anos de carreira, teria. Já dava pra ter. E eu já me arrependo, cara, assim, porque eu sempre me cuidei. Sabe o que eu me arrependo? Eu tinha uma namorada no início, assim, uma menina boa, moço. Podia ter engravidado ela, né? Eu tinha um menino assim, desse tamanho aqui já, ó. É, já. É sério. Aí, ó, podia ter. Aí eu já economizava no teclado. Pronto, aí você virava um empresário. Não, eu falo isso. Ele tinha substituído. Se eu tivesse um filho, assim, com uns 20 anos, será que esse menino tava trabalhando comigo hoje? Tava cantando e você não. Será que assim, tava na banda, era música, alguma coisa? Eu fico pensando nisso. Só que a gente tem tanto medo que o dinheiro é curto. Mas, moço, não tem condição de pagar uma pensão, não. Se eu pegar um menino agora, eu vou passar a fome e esse menino também. Aí fiquei me cuidando, e tô até hoje, anos 40. Aí depois você começa a ganhar um dinheiro, você fica com medo de perder um pouquinho que você tem. Se eu fizer um menino agora, eu perco tudo. Aí você vai ficando só, você vai só. E você vai. Meus irmãos falam, esse bicho tem medo de ter filho. Eu tenho morro de medo. Não, tem vontade. O João tá modesto, viu? A blusa dele, o relógio, tá? Não, tá no style. Se passar a idade, tem que dar uma modernizada, pelo menos no visual. É igual eu no podcast, quando eu falo a minha idade, o pessoal não acredita, né? Fala, não, você não, não. Tenho 32, vou fazer 32. É, parece ter menos, pô. Parece ter menos. É, bem menos. Tá vendo? Ela também não ouvi, né? Ah, bom. É, tem... Chuta. Uns 25. Ó. Oh. 28 anos. Quando 28, não, aí... Eu já ia ficar feliz. Feliz, fiquei triste. Então, até o 26. Ah, todo um mês. Então, eu fiquei feliz nos 25, porque tem que chutar pra baixo, entendeu? Pra baixo. Não, você parece ser nova mesmo. Eu também parece ter 32? Eu falei 32. Parece, não. É, não, é porque eu tirei a barba do cabelo. Raspei a cabeça. As meninas vão concordar comigo, pode? É, homem, ele não sabe falar. Você tem quantos anos? 31. O Henrique tem. Eu vou fazer 32. Aí alguém pergunta a minha idade. Aí ele não sabe dizer assim, não, minha esposa tem 26, não. Vai fazer 27. Eu, de acho. Se eu tenho 26, eu vou ter 26 até o último dia. Para de dizer que eu vou fazer. Mas vai fazer. Aí que é pra usar a idade a maior. Com 40, eu não, a minha irmã mais velha que eu.
Aí eu passo a história. Eu tô aqui com a minha irmã Marvel. Irmã Marvel, filho, velho, falando. Ela fala, eu não gosto que fala nem a pau. Que, assim, imagina que eu sou velho, ela é mais velha do que eu. Não gosta não. E agora ela tá solteira, bicho. Você quer ver, quando a mulher gosta de falar a idade dela? Quando ela tem uns... Não, não, a mulher gosta, não. Quando ela tem uns 50... Gosta quando é novinha, assim, ó, 20 anos. Quando você, ela tem uns 50, você fala que ela tem 38. Aí ela faz questão. Tá vendo a cinquentona com cara de 38? Aí ela fala. Ou então você com a mulher fala assim, a mulher toda, assim, toda cuidada. Você tá casando? Adivinha quantos anos eu tenho? Você sabe quantos anos eu tenho? Tenho 50. Aí ela fala. Ela fala com orgulho, né? Sério, 50 anos, 50. Ali, tá sempre prazeroso. Tá um meio que 50 com um corpo de 25. Aí ela fala. A mulher, quando para pra se cuidar, filho, tá tendo umas coroas aí, que tá dando cacete em novinha. Tá. Eu vi uma mulher na academia minha, lá tem umas velhas lá mesmo, que eu falo pra você, não pode falar que é velha não, mas a bicha, bicha cabulosa, a mulher tá se cuidando. Porque mulher, quando para pra se cuidar, né, igual, não é mal acabado, toma umas pingas. O homem vai ficando mais velho, dizendo, e principalmente se casou, aí perdeu, né? Eu que me atrapalho, tem que malhar o malho direitinho. Agora, bebê, velho, eu gosto de tomar um, isso que é ruim pra quem malha, né? Você não cresce, você não. Você quer essa barriga. Mas olha, me guarda, menino, não bebe, se malhar, rapidinho, menino. Tava tudo sarado, é questão de alimentação e treinar. Falando em bebida, tem uma música de vocês que é muito boa. É Quando Ela Bebe. Quando Ela Bebe. Essa música foi a Samara gravou, ela passou de 22 milhões, né? Já, no YouTube, acho. Aí essa foi a Samara. Essa é a Samara cantando. Essa é boa de ouvir também. E a música mais forte dela é essa aí. Aí depois eu regravei ela agora nesse projeto. Tá nesse aí, eu cantando. Tá aí, acho que ela faixa 6. Ela é bem bacana. Depois você... Olha, é bom. Eu escutei ela hoje. Ela ficou bacana essa música. E é uma música assim que... A gente teve uma sequência, cara. A gente lançou a Samara e foi um sucesso em 2010. A gente ficou uns 3 anos, cara. Com medo de lançar CD e despencar. Aí lançamos aquela Menina Apavorou, que foi em 2013. Isso, boa. E essa Menina Apavorou, que surgiu aquele... Como é que chama esse negócio? Dingo político? Uhum. O homem disparou, esse trem é nosso. Então, assim, isso aí deu uma somada boa. E muita gente usa isso aí. Até hoje, as eleições de prefeito, quase todo prefeito usa esse homem disparou. E depois vem essa Quando Ela Bebe. E eu considero essas três músicas hoje as mais fortes do Forró Perfeito em todas. É, não, essas são as três mais fortes. É, porque assim, o Serrotão, por exemplo. O Serrotão, quem conhece os fãs mais antigos. Essa molecada de hoje em dia aí já começa a curtir mais esse Quando Ela Bebe, essas músicas mais modernas. Que a gente deu uma mudada também, que você tem que estar mudando, cara. Tem que estar atualizado. Você tem que mudar de estúdio, você tem que mudar de estilo. Até de se vestir, porque o trem vai mudando. Vai mudando. Você vê como que eu me vestia antes, menino. Parecia um roqueirinho. Aquele negócio de roqueiro, sabe? Ah, eu leio no DVD. Falsificado, que era, acho que era assim que era ali na rodoviária naquela. Todo mundo gostava daquela cheia de espinho ou aquela de couro, né? Aquilo era moda. E aquelas correntes da calça, você já usava aquele trem? É verdade. As calçonas frouxas, pô, são bem. Desboção. Não, essa correntona. Aquela... Ô, troço horrível. Teve umas fotos minha antiga. A gente tinha capa de capa de CD assim, achava lindo. Pior assim, olha, antigamente o moleque que a gente chamava dessa calça de calça de pegar brigadeiro em festa de criança. Exatamente. Tinha um bolsão grande. E na época eu deram um sucesso. É que quanto mais tivesse bolso na calça, não sei se você viveu essa fase. Eu nem avisei. É, usar as calçonas frouxonas, sobrava 2 quilos de calça aqui embaixo. E agora hoje a minha irmã fala que o povo tá se vestindo muito assim. Feminado, minha irmã fala que hoje em dia, esse povo de Brasília tá muito afeminado, realmente. Então os caras também vestindo as roupas coladinhas, que parece uma mulher. Você dá um empurrãozinho naquela calça parte. Então os caras aí tá exagerando também. Eu gosto da blusa apertada, mas da calça eu já não consigo, não. Tem uns caras aí que avi parei. Não, a Débora me deu pra experimentar uma. Eu falei, moço, isso aqui não dá pra mim, não. É pra menina, na calça não tinha um número. Aí ela, não, deixa eu ver, bô. Disse que a mulher ali falou que tá moderna. Ela olhou pra mim e falou assim, bom, tira, porque tá broxante. Tá, feio. Aí eu também num patrocinador, e o meu roupa é tudo patrocínio. Eu quase não compro nada. E aí eu ganho um patrocinador, ele manda, essa aqui é bala. Ele fala, é bala, essa aqui é bala. Você usar no show, tá? Eu falei, moço, essa é bala. Eu fui dê pra minha irmã, pode usar, minha irmã que usa ela. Porque ela é de mulher, o jeito dela é de mulher. Apertado. Na minha irmã caiu coladinho, ficou legal. Mas em mim, meu amigo, você tava atorando tudo, assim. Eu falei, não, isso aqui não é feio. Então não teve aquele lance da calça de couro, não? Tem não, de couro eu nunca usei. Quer uma calça de couro. E tá voltando. Todos os cantores estão com calça de couro, e tá voltando essa calça de couro. Eu era aquela calça jeans do bolsão, folgadona. Com aquelas correntonas penduradas, sei que moda é aquela. As correntes falsas aqui de prata, falsona mesmo. É, e os caras... pulseirona de roqueiro, que tinha uns espinhão, sabe? Quanto mais espinha, era...
Era top, de você botar o botãozinho aqui, top. É, eu lembro. Era essa... chique, velho, aquele trem. Ou se eu usar um trem daquilo, acho que você, pô, te manda embora, sabe? Você tá pagando mim. E essa calça, quando eu experimentei, eu me lembro que eu tinha que pedir ajuda pra Deva pra tirar. Pra vestir. pra tirar. De tão justo. Tava na pele. Você devolveu a calça, Deva? Não, ele não chegou a comprar, não. Eu peguei pra experimentar na loja. Ah, foi da loja? Foi da loja. É porque não passava daqui, ó. Aí eu olhei, né, vem aqui. É igual roupa, mano. Tem hora assim que é a moda. Eu não gosto assim. Eu sou muito eu, assim. Eu quero tirar alguma vista, sabe? E eu tenho patrocinador que tem hora que manda, essa roupa aqui, não sei se você usa ela mais, porque pra divulgar, essa aqui tá vendendo pouco. Aí eu tenho que vestir também, a que eu não gosto, sabe? Mas tem uns assim que eu dou uma cortada, assim, uhum. Eu não gosto muito daquelas camisas aqui, como é que fala aquela que faz assim, tipo um... sei quais são. Que ela vem aqui, ela é um cortinho atrás também. Que é um cortinho... Queria que ele usasse, ele falou que não quer também. E ela é compridona, ela é meio estranha. Eu vou lá, eu tenho que usar, eu vou lá e corto ela retinha. E uso. Não dá nada. Eu nunca me reclamou, não. D212, meu patrocinador lá de Goiânia, meu amigo Marcelo. Tamo junto. É nóis. Não, o que eu não gosto, eu esqueci o nome dessa camisa, é que ela faz um negócio assim, ela fica sobrando na frente e atrás, e aqui eu acho aquela camisa feia, e meu patrocinador gosta dela, os clientes dele também gostam, eu não gosto. A de brilho também não gosto, não, que ela machuca, é cheio de... Aí tem umas que eu adoro. Vai, tem umas pretinhas que é mais tradicional, eu adoro. E tem umas que tem hora que ela acerta, não sou essa. Umas regatinhas, né? É, tem umas que eu uso muito. Porque é pra. E essas aí fica até manjada. Mas as que eu uso muito, é engraçado. Essa, ele não quer que eu use porque sai mais. Ele quer que eu use as feias. Ah, pra divulgar. Pra vender também. Ah, entendi. Então, hora que tem uma feia, eu vou usar essa porra aqui do cheio de prefeitura pra dar certo. Ele tava falando. Pode perguntar. Que ele tava falando. Ele mandou até um abraço aí pra essa galera. E aí eu queria perguntar, porque como você faz muita festa interior e tudo mais, interior, às vezes antes de começar o show ou no meio do show, é 5 minutos ele só mandando oi pra galera, agradecendo, não sei o quê. Como é que faz pra. Leva um papelzinho igual o Faustão? Como é que é o lance? Já aconteceu de tanto papel, tem um show, eu tava rindo das meninas de uma vez, e teve um show que a gente fez de prefeitura, que era tanto a vereador, abraço pra vereador, que aí eu fui, aí assim, esse show não tinha ninguém. Esse show, assim, é engraçado, porque abraço a gente manda, sabe? A gente tem um monitor, né? Aí ele passa pro menino lá, o Thiago, que trabalha nessa parte lá. Aí o Thiago vai e passa aquele abraço ali, a gente para um bloco, a gente começa o show normal, manda abraço para se alguém que eu conheço, se vocês estão lá, eu mando abraço, sabe? Conhecido. A autoridade, o pessoal que as abraça, aquela vez ali que para o bloco, aí eu mando para todos eles. E aquele, o prefeito, sempre eu decoro, porque prefeito você tem que estar mandando direto pro prefeito, eu sempre decoro o nome do prefeito, seja qual for a cidade, eu decoro. O prefeito, a primeira dama, geralmente, ou vice-prefeito, tem que estar falando direto, eu decoro. Os outros ali falam uma vez, porque é muita coisa, mas você fica, o show cai, aquilo ali atrapalha muito. Eu fiz um show agora no Mato Grosso, que o show era numa cachoeira, e a tradição dessa cachoeira é domingo, eles botaram a gente numa sexta. Esse show, velho, foi engraçado, que tinha tanto abraço pra vereador, e eles me mandaram um papelzão desse tamanho assim. E não tinha quase ninguém no show. Era show de prefeitura, uma estrutura monstra. Tinha quase ninguém no show, e eu mandando abraço pra vereador. Vereador fulano, e eu olhava, não tinha nenhum vereador. O prefeito falou, não, o prefeito tava lá, o prefeito foi no camarim, tirou foto, mandou um abraço. Prefeito, vou mandar um abraço só pro senhor agora, não manda pra nenhum vereador mais. Tem nenhum vereador aqui, não vou mandar um abraço pra esse também, não. E o prefeito, tá certo! E o prefeito, não dava vereador, nem lá tá, moço. É que sempre tem aquele povo lá, não, tem que mandar um abraço. Ai, braceira, isso atrapalha demais, jogo. E o alô, né? Hoje em dia tá na moda o alô. Não, eu falo uma vez. Um alô, assim, tipo assim, aleatoriamente, você no meio da música, você manda, não atrapalha o show. Agora, separar pra falar, isso atrapalha demais. Pô, essa semana teve um show que foi cancelado, porque a cantora não queria mandar... Ah, eu vi o vídeo. Cancela, Nordeste cancela isso aí. Cancela show, cancela, às vezes o artista tá no camarim, passa, ó, vou falar uma vez, não, se não falar direto, precisa subir no palco, não. Os caras tomam fica alterado, né, manda descer. Acontece direto isso aí. Ou manda parar o show com, às vezes, com 40, 50 minutos de show. Não tá mandando pra prefeito, pode mandar. O prefeito mandou parar. Porque tem uma cidade que o prefeito é bravo, né? Eu me lembro que teve um cara que gravou um CD, só que o CD dele gravou durante o show. Tinha tanto alô no CD dele que o pessoal ficou famoso, porque o pessoal falou, é o CD do alô. É. Que ele terminava a música, começava com alô, terminava a música com alô. O CD de alô, ele vende mais do que o CD normal, o CD que você grava em estúdio, que não manda alô pra ninguém. Que a pessoa que recebe um alô, por exemplo, você tem aquela pessoa ali que às vezes é influente na cidade, você manda aquele cara, vai botar aquele CD ali, aquela música. Tudo quanto é lugar. Dele, meu amigo. E chega o carro, só a primeira coisa que ele bota aquela música. Alô, fulano de tal, ó. Olha aí, ó.
É isso aí. A gente vai agora, o nosso próximo projeto, agora a gente tá gravando só música, lançando música, né? Tem mais uma nova que a gente vai lançar agora, agora em abril, e depois nós vamos gravar promocional. Aí nós vamos fazer uma lista assim, aí você vai ver Alô, meu filho, vai ser o CD dos Alô. Eu acho que eu vou botar o nome do CD dos Alô. Porque eu não faço isso, não, é só CD certinho. E pior que existe isso, as pessoas pensam que é brincadeira, existe. Cara, tem um promotor que tá lá na Bahia, promotor, alô, fulano de tal, esse é moral. Na mesma música você pode mandar abraço pra 5, 6 pessoas, mano. E vai, o cara vai botar no carro de som, aí ó, manda abraço pra mim, ó. E bota mesmo. O que aconteceu com esse cara foi isso. É isso, e o CD dele, ele vendia, era um cantor, vendia CD na rua, explodiu de um jeito que ele mandou alô pra todo mundo importante da cidade. Mas aí você esqueceu de um também, é esse cara. Mas não no próximo, CD dos Alô, você vai dar. Vai ser bisquete. Não tem como. Live mesmo, não sei se vocês fizeram live, moço, eu fiz umas lives, que aí você não tava tudo certo, mas sempre esquece uma pessoa importante. Essa pessoa fica magoada. É igual, fica triste. É igual quando a gente vai comentar de algum convidado que vem aqui, a gente fala, sei lá. Ah, veio alguns repórteres da Record, você fala tais, tais, tais. Aí você acaba esquecendo um. Vê tais cantores, canto sertanejo. Aí você esquece um, porque, por exemplo, vai para quase 150 podcasts. É. Não tem como lembrar tem como. De uma vez assim, não tem como. Nada. É melhor você improvisar. Lembrar na esportiva. Ah, fulano de tal, ali, ó, lembrei. Nossa, agora amor, velho, você tem que anotar. Você tem que fazer, por exemplo, o CD dos alunos, você tem que fazer pelo menos um rascunho. Cidade tal, fulano, é importante. Bota o nome dele lá. Cidade tal, fulano, um bom contratante, bota. Ah, fulano da rádio tal, tá sempre ligando aqui, tá sempre tocando a sua mão. Isso. Isso aí, meu amigo, você tem que anotar tintim por tintim, você faz o CD dos alunos. É muito mais fácil o povo consumir um CD de alô, ser meio bagunçado, que eu quero fazer promocional, bem aqui ao vivo, meio mandando alô mesmo, meu amigo. Vai levar pro estúdio, dá mixada, pra ficar bonitinho. E esse CD é muito mais provável que ele vira mais do que um CD gravado em estúdio, bem produzido. Pronto, agora eu vou colocar o... Deu até o marketing aqui para os outros cantores. Vou colocar o objetivo na minha vida agora. Ideia, não, viu, cantor? É eu, CD dos Alô. Esse objetivo já é meu. Hein, vou colocar o objetivo agora na minha vida. O podcast, no Joy Podcast, tá no CD de Alô. Você vai ver, Alô, Joy Podcast lá no CD dos Alô, já tá garantido. Ainda faz daquele jeito, então, que dia que a gente vai de novo? Aê, você faz naquela empolgação, tomando uma. É bom demais, o povo gosta desse trem. Eu vi, é por isso que lá no Nordeste vocês falarem que o Alô lá é importante. Lá os caras combinam, né, eles pagam só pra ficar lá das mulheres, mandar alô. E descarmei e cai igual as patinhas. É. Tu já teve, né, show que o pessoal... mas foi o quê? Pedindo música, que você tava comentando antes, que depositando dinheiro... Foi, uma vez lá no Maranhão, eu de vez em quando dá um dinheiro, de vez em quando joga o dinheiro, as minhas com vergonha pegam, eu falei, pega e guarda. Essa vez foi um cara lá, tinha uma Hilux branca, eu vi esse cara chegando, eu tava descendo, poxa, esse cara chegou e botou bem embicado no portão assim, ó. Só dava pro povo passar em frente de uma Hilux branca. Esse cara aí é moral. Aí assim, mano, não sabia que ele ia me dar dinheiro, não. Eu não lembro o nome do cara. Esse cara me dava 20 reais toda hora. Canta, manda abraço pra fulano de tal. E 20 conto. E pá, bota aqui. Ele botou no bolso. 20 reais. Fulano, só dava fulano de tal nesse show, moço. Eu não lembro o nome do cara. Um cara de uma Hilux branca lá. Esse cara me deu 120 reais de 20 reais. Eu achei que tinha me dado mais, porque eu tava tomando empolgado. E eu, alô, meu. Ele foi alô atrás de alô. Mas os amigos dele que tava vendo, deve ter pensado ele que... tava com a galera, né? Pensou que ele colocou muito dinheiro só. E eu não sou aquele cantor que manda alô por obrigação. Eu, quando eu me empolgo e tomo um, e o cara me dando dinheiro, meu amigo era alô. Esse aí é moral, esse cara é o foda do Maranhão. Você manda no Maranhão, sei nem quem é o... Essa noite esse cara deve ter sido o rei lá. Isso aí, ó. O cara daquele, você acha que vai esquecer num show daquilo? Não esquece nunca. Os amigos vão lembrar pro resto da vida. Você também não, né? Você também não tem dinheiro. Né? Imagina que você não esqueceu, imagina os amigos dele. Não esquece nunca. Na pelada vai falar, aquele dia lá você bancou o show. Era assim, um palco baixinho, ele chegava na frente do palco, na casa de show, entupido de gente. Já aconteceu com a gente aí também, já. Já aconteceu. Jogava assim no palco, assim, eu com um bêbado. E você não pegou, não? Eu fiquei com vergonha. Ela falou, vai, pega lá. Eu pegava 100, pegava 50 e por aí. Aí, ó. Aí, né? E se eu, por exemplo, tá valendo 20, viu? Cara desse ou às vezes, quando a gente chegava no final do show, ele falava, gente, agora vamos fazer a saideira. Aí eu falava, não, toca mais uma hora aí. Aí dava 100 reais. Outro dava 50 reais, toca mais meia hora. Aí a gente ia pegando, né? Já que você falava assim, eu toco a música 10 vezes que eu te dou 1.000 reais. A maior humilhação de mais. Toca a música Samara 10 vezes no final que eu dou 1.000 reais pra você. Eu falei, não, toco não. Aí é humilhação demais. Já canta Samara, já tô enjoado. Você é doido, canta Samara 10 vezes. Na Samara, quinta você tá assim, ó. A Samara, ela é uma vez só. É duas vezes no show, né? É duas vezes no show. Ela, a música, parece que é a maior música do Brasil. Parece ela a música do Legião Urbana. E o povo não canta, ela não, né? Passa, velho. Ela é grande, aquela música é grande. Você parar pra ouvir a Samara, parece que ela não acaba, é não, grande. No show.
Eu faço ela todinha no início e faço ela mais uma vez lá no meio. Assim que o povo fica pedindo. E as pessoas estão chegando também. É, mas tá, é assim, voltar. Eu tô cantando essa Samara desde 2010. Imagina, 13 anos, cantar ela duas vezes no show, fazendo show direto. Imagina como eu amo cantar Samara. Você consegue fazer um show sem tocar não, ela? Não, tem como não. É impossível, né? Tem uma vez que eu botei ela na quinta música, mais ou menos. Na terceira o povo já tava brigando com a Samara. Geralmente ela é sempre a primeira, né? É a primeira. No máximo segunda você tem que botar. Mas, E lá de novo você tem que fazer que o povo começa a mandar papel, mandar no celular. É Samara. É porque imagina, foi que nem a Débora falou, você coloca no começo e a pessoa que chegou atrasado. Aí vai ouvir de novo lá no meio. Vai ter que aí tem um cara que chegou a ver, se tocar Samara 10 vezes seguidas, eu te dou R$1.000. Aí no final, pode tocar 10 vezes seguidas, eu te dou R$1.000. Não, mas aí também é humilhação demais, não vou cantar também não. É porque na quinta sexta você vai estar assim, ô Samara. Porque eu gravar a televisão esse dia, aí o cara, o cinegrafista, eu parei de cantar. Verdade. E era dublando, cara, era tudo gravado. Né? Dublando. Eu não sei nem como saiu esse vídeo, não, que eu tive uma crise de riso. O cara, o cinegrafista, já sabe aquele que fica com aquela câmera assim, no meio do estúdio. Aí falou, ah, o música grande da porra! Essa música mais infinita. Ele falou. Essa música infinita deu um grito assim no estúdio. Que aí o povo imagina que estúdio de televisão é com somzão, né? Ô, menino, você só escuta a pontinha do som, é bem baixinho. E ele, essa porra, essa boca vai, vamos buscar grande porra. Eu não vou ficar rindo. Eu não sei nem como saiu esse vídeo. Que eu canto com a minha rir, fingindo estar cantando uma coisa. A música ela é repetitiva, ela é grande demais, essa Samara. Não sei como é que essa música pegou assim da forma que pegou, não. Acho que é a inocência do povo. Mas pegou. E foi numa leva também que a galera tá. Nome de mulher. É, nome de mulher e tava decorando música grande. Não, mas tipo, tem uma banda de forró também, acho que é Forró Boys, tem uma música que é enorme, gigantesca, e a galera decorava também. Mas essa forró música Boys, tu lembra, não sei qual né? Essa não, que é enorme. Tem. É, quer ver? Amor Virtual é grande. E tem uma outra também que é bem grande. É grandona. Que é grande. E a galera decora. Mas é qual o diferencial da Samara, por exemplo? Que eu lá no Bombeiro. Eu falei, pô, o Forró Perfeito vai lá no podcast. O Samara. O pessoal no sofá. O pessoal no sofá. Por que você me traz? Não, isso às vezes você fala, instiga. A pessoa não sabe quem é, mas você fala que aquilo lá da banda da Samara, todo mundo sabe. Da música Samara, todo mundo sabe. O Gustavinho conhecer, pô, é claro que eu conheço o pessoal de São Sebastião e tal. É o povo, outra coisa, o povo acha, eu nunca morei em São Sebastião. Por que o pessoal quer falar aí? Acho que é perto, eu moro em Jardim Botânico, acho que é perto. E tem a gente teve aqui muita gente de lá, sabe? Hoje o nosso técnico de som é de lá, só tem o nosso técnico de som que mora lá hoje, só ele. Aí eu já tive tecladista de lá e o povo, todo mundo agindo em São Sebastião, a gente viaja pra fora. O cacique falou assim, quem vai hoje? Falei, pô, vai o Forró Perfeito. Ah, os caras, gente boa de São Sebastião. É, o povo tudo acha que é. Eu vou em São Sebastião, pelo mercado, eu faço São Sebastião, que é mais barato. Fui lá hoje, né? Então deve ser isso. Mercado, corto meu cabelo lá, até hoje. Mas sempre foi, eu sempre corto cabelo com o mesmo cara, sempre no São Sebastião. Balada eu não vou lá mais, que lá mudou tudo, a molecada que custa as baladas. E como você frequentava lá, o pessoal associou que você morava lá. É, eu acho que é isso. Já tive umas namoradinhas lá também. Aí por quando isso. Quando eu era santo. Perguntavam se a Samara era sua, né? Tipo, se a gente não arrumava ninguém no show, porque o povo respeitava. Ninguém chegava nela que achava que ela era minha esposa. Ninguém chegava em mim que achava que eu era a esposa dela. E você, poxa vida. Não, eu sofreu com esse trem. E eu falava no microfone. E o povo, cara, é um negócio interessante. Você fala, pô, assim, Débora, claramente. Samara é minha irmã, gente. A Samara tá doidinha pra beijar na boca aqui hoje. Pô, chegar no camarim. É sua esposa? Eu não entendo. Eu falava. Associa o trem, parece que... Eu várias vezes já falava, não, minha irmã. E divulgava isso. Eu fazia questão de divulgar onde eu ia. Divulgava no show que ela era minha irmã, mas mesmo assim atrapalhou um gesto. É porque irmão é muito conectado assim, junto, e as pessoas pensam às vezes até que é esposo. E era muito grudado, onde eu tava, ela tava. Se eu ia sair pra uma balada, ela saiu comigo. Hoje não é mais grudada, mas hoje as ideias nossas nem batem muito, é engraçado. Hoje mesmo ela mandou um xingamento pra mim no WhatsApp, ela falou, eu fiquei rimando, ela mandava eu pirraça nela, ela falou, não sei o que, eu rimava com o Will. Irmã, I love you também. Aí o que ele fez pra não pensar mais que é esposa? Pegou duas meninas novas pra pensar que é filho. E não, pronto, vai pensar que é pai. Não, mas ele já começou aqui no podcast, por exemplo, anunciando que aqui é todo mundo solteiro, que as meninas estão solteiras, que as meninas estão procurando um amor e tal. Ele já, acho que já é automático. De onde você chegar, você já fala assim, ó, essa aqui é solteira, eu sou solteiro também. Se bem que as meninas aqui, acho que elas vão demorar um pouco mais, porque ainda tá com a
Tá bem quietinha, ainda não confia nesses caras de Brasil. Eu acho que ela já sentiram, já sofreram as cantadas dos caras inconvenientes já. Ela não fala, não, ela não fala nada pra mim, não. Ela me respeita igual o pai mesmo. Ela não fala nada. Oh, não vou contar pro tio, não. Meu pai é. Tio vai ficar bravo. Para de respeitar aquelas mudas de assunto. Hoje eu vi um meme no TikTok. As meninas sabem dos memes. Elas da família memes. Dos memes. Vocês viram hoje que saiu um meme de uma novela que falou do tio aqui, que eu lembrei. Da novela da Cléo Pires. Que falou assim, ela levou a novela nas costas só falando, oi tio. Aí pegou vários trechos, né, que ela falou assim, oi tio, oi tio, oi tio. Eu falei, gente, pô, vai ter isso. Acho que foi a primeira novela forte dela das novas que ela viu. Foi que era com Edson Celular e Edson Celular. E aí ela falou assim, oi tio, tudo bem, tio? Aí a única que mudou foi um tudo bem, tio. É que o pai o cara lá de celular era pai de uma amiga dela. É. E no final estava junto, o tio. Pô, aí você falou aí do tio. Eu lembrei do tio. E falar de música, qual aquela que você canta um trecho e fala, poxa, eu gosto de cantar essa música? Porque, só quando é nova. Quando é nova eu gosto, mas essa nova mesmo agora eu tô gostando de cantar demais. Como que é o trechozinho dela? Amarrado em você. Eu sei do que você gosta. Cavalga no pelo, na sola da bota. Respeita a moça da roça. Moça da roça, a gente lançou cada mão de porra, você viu lá, né? Ela é boa. Cavalga no pelo O pessoal tá falando que é duplo sentido, não é. Muita gente comentou lá no Instagram essa música, tem duplo sentido, não. Cavalga no pelo, aí você monta no cavalo, sem a sela. Sim, sim. Pelo. O povo tá falando sim, sentido. Sim. Calma, é cavalgar no pelo, não, não é, eu não concordo, falo isso, é. Mas tem também que se cair do duplo sentido e fizer certo, toda aí, né? Tá indo bem a música, graças a Deus. Essa música eu tô gostando de cantar. Quando é nova, quando a gente bota a música dos outros, a gente canta, não é só nossas músicas, não, né? A gente canta. Verdade. Marília Mendonça, canta. Legal. Sofrência. Mas você sabe qual o perigo de você tirar a sela do cavalo e cavalgar no peito? Ah, o cavalo pelo. Ter filho, né? É pelo. Não. Tem a chance. Né? Tem a chance. Tem, né? Tem a chance. Eu nem vi uma piada assim com as minhas irmãs pesadas. Eu vou contar aqui. Meu irmão contou uma piada no cavalo esse dia. Eu tava rindo dele lá. Eu não posso contar aqui, não, senão o podcast cai. Teve uma experiência. Eu nem perguntei dessa experiência ainda. Mas eles fizeram até um vídeo como se fosse um daily vlog contando. Eu achei super legal. Que foi da experiência de vocês na televisão. Inclusive, essa foi até do programa do Ratinho. Foi uma vez que a gente foi lá no programa do Ratinho. Eu não lembro exatamente o ano. Foi na época da música Samara Tava Bem. A gente tentou ir todas as vezes. Aí surgiu uma oportunidade. A gente foi. E foi muito bacana. Por incrível que pareça, a minha cidade hoje me odeia por conta daquele programa. O quê? A minha cidade lá se chama São Francisco, Minas Gerais. Nosso programa, até então, a banda é de Brasília. Essa pop foi montada em Brasília, formada em Brasília, saí de Minas em bem novo. Saí no ano 2000, formei e vim pra cá. Vim estudar, trabalhar pra ganhar dinheiro pra montar uma banda. E eu fui pro programa do Ratinho e nós falamos que a banda era de Brasília. Meu amigo, você não tem ideia, não, que esse povo me xingava na rede social, xingava minha irmã, que nós era... Cuspia no prato que comeu. É porque a banda formou por aqui? Foi. E que não honrava as origens, que tava se achando, que ia cair no outro mês, porque esse povo que se acha não vai pra lugar nenhum. Foi bagaceira. Aí eu lembro que tinha um ou outro defendia. Aí teve um cara que falou assim, por acaso, aí um comentou assim, e o nome da Samara não é Samara também, não é Edna. Aí teve um cara que foi lá e comentou assim, por acaso o nome de Zezé de Camargo é Zezé de Camargo? É Mirosmar. Né? Tinha um ou outro que definia, mas assim, 90% era descendo mais, menino. Nunca vi um negócio desse. A gente foi achando assim que ia ser bonito pra nossa região, pra nossa cidade. Primeiro achista de lá que ia. Uhum. Não foi, não? Foi uma negação na nossa região e nunca mais tocando lá. Não sei se é coincidência, nunca mais tocando na nossa cidade. Você acredita? A gente cresceu em várias outras regiões lá, acabou. Mas faz sentido você falar que é de Brasília, porque eu entendi que você quis dizer, que formou aqui em Brasília, que foi criada aqui. Forró Perfeito é de onde? Não perguntou, você é natural de onde? Não perguntou isso. Forró Perfeito é de onde? Brasília DF, não é? É, foi surgido. Não perguntou aqui. Assim, você é natural de onde? Você perguntou, né? Mas início, igual, igual as meninas, estão na banda, no Forró Perfeito. Se eu perguntar pra elas... Que a banda é da Bahia? Não, a banda é de Brasília. Eu até perguntei aqui no podcast, mas e vocês são de onde? A banda que elas fundaram lá é da Bahia. Sim, isso. Verdade, isso. Mas aí eu fui metralhado, mas eu fiquei assim uma semana e eu chego uma hora que eu parei de ver.
Era terça atrás de mim. E muita gente que era amigo meu, que é amigo de infância, esse dorme. Esse meu povo metendo pau, que não sei o quê. Aí tinha um ou outro que defendia. Hoje, assim, a minha cidade lá ainda vai me contratar, se Deus quiser. Eu quero ir na cidade das meninas também. E quero explicar esse mal entendido lá, porque, assim, não tem nada a ver o povo me cancelar daqui. Eu fui cancelado, assim. Se fosse hoje, agora, no momento, eu era o cara cancelado lá. E até hoje, eu nunca toquei lá mais. Na minha cidade, não. Toco na cidade em volta, lá no norte de Minas todinho. Brasil de Minas já toquei, toquei tudo ali. Em São Francisco mesmo, nunca mais toquei. Não sei se é coincidência ou o que que é. O povo lá não gosta de mim muito, não. Eu chego lá também, não dá abraço pra você, não. E a bandinha já acabou? Eu falei, já. É, ela não dava valor, não. Até hoje eu chego lá assim. E aquela bandinha já acabou? Já. Como é assim? O povo lá me odeia. Que ah, não gosta de mim, não. Lá, assim, eu falo pra mim direto. É incrível, né? Nunca fiz mal nenhum pra minha cidade. Estudei lá, me formei lá. Trabalhei de borracheiro. Sofri, você pensar o que eu sofri naquela cidade. Aí eu saí pra trabalhar, pra correr atrás do meu pão, cada dia, suando, sofrendo. E o povo acha que eu ainda tô me achando. É assim mesmo. Mas assim, tem que... É, uma coisa legal também, que quando você tem fãs, e você acabou falando isso aqui, é que as pessoas, elas vão responder nas outras. Então você não precisa nem se preocupar. Isso, entendeu? Teve uma menina lá mesmo que falou assim, gente, tá todo mundo aqui discutindo, eles estão lá ganhando dinheiro, fazendo show. E é realmente isso aí pra rede social de difamar artista. Acho que a artista vai estar preocupada. Eu, no meu caso, eu sou besta. Ainda fico vendo. Mas a maioria de artista tá preocupada. Isso que é polêmica mesmo. Quanto mais polêmico o nome desse, vai ser o nome dos caras. É. Eu não sou muito de polêmica, eu não sei fazer polêmica, mas sem querer eu entrei na polêmica lá. Eu também não respondi, não entrei. Podia ter entrado nas brigas, né? Ah, se lascar e respondi no pé lá pra ver se eu damo a pipocada lá logo. Mas não mandei, falei, tinha que eu sei uns podres, não sei que tava falando mal de mim. Não, um Zé Ruela do caralho lá, me conseguiu uns podres. Falei, e você, eu. Sorri, você que tava ali aquele dia fazendo isso, mas não quis fazer não, deixei que... Mas fica a dica, viu? Vocês vão pra rede social meter o um pau nos outros, tem teto de... Você sabe o que você pode mostrar pra eles? A tua música, é, vai falar nisso, canta, escolhe umas três músicas pra gente encerrar assim, você cantando assim uma sequência boa, assim, uns trechinhos de três. Vou cantar um pedacinho da Samara, da Menina Apavorou, né, que, uhum. Que a Samara não pode faltar, foi a música que mudou nossa vida, a gente tem que agradecer a Deus todo dia. Por esse presente de Deus, foi um presente mesmo, porque na época que a gente gravou, eu tava bem desacreditado. Se não fosse essa música, eu não estaria aqui com vocês, e sei lá, o que eu estaria fazendo hoje. Talvez tava lá na minha roça, lá o pessoal, e a bandinha acabou, né? Acabou, velho. Agora acabou mesmo. Ou tinha acertado outra música. É, mas assim, eu tava bem desacreditado, eu comecei a trabalhar nessa época, né? Eu tava trabalhando, eu voltei a trabalhar mesmo pros outros mesmo, assim. Você vê se pintava ou pegava, voltei a trabalhar de motorista, e fazendo bico. Cheguei na situação, fiquei de pé, sem dinheiro, eu e meu irmão Adaius, que é meu sócio, que é meu produtor. Chegamos numa fase assim que eu falei, cara, não tem pra onde ir, não tem onde gravar. E Deus é bom demais, cara. Deus, quando você acha assim, que chegou no fundo do poço, Deus, não, meu filho, tá só começando a sua história. Não, ainda nem começou. Porque quanto mais você acha que, ah, minha história tá difícil, tá... Vou desistir. Às vezes você tá pertinho, tem um meme que vocês guardam, você tem uma foto. O cara tá cavando um tesouro, uhum, ele tá pertinho, sim, do tesouro, ele vai desistir, não tem uma. É, tem. É isso. Verdade. A gente tem hora que você tá numa fase difícil, aí você tá tentando, é que você tá pertinho da conquista, você vai desistir. Aí você não pode desistir, não. Você tem que provar que você é capaz, que Deus tá do seu lado. Ter fé. As pessoas têm muita pouca fé hoje em dia. Se você tiver fé, meu amigo, você vai longe. É só trabalhar com honestidade, não passar ninguém pra trás, que é outra coisa que queima, que derruba, porque Deus vê. Você passou alguém pra trás aqui, você pode ter certeza que seu crescimento não vai, não é verdade. Quando você passa pra trás, você acha que Deus não tá vendo, ele tá vendo. Não, meu filho. Você vai ter que se redimir daquilo ali que você fez pra você merecer de novo. Até essa catraca girar, que você chegar naquele patamar que você tava pra querer, que tava crescendo, demora. Vamos cantar Samara? Bora. Vocês vão fazer back. Ô Samara, ô Samara, ô Samara. Por que você me trai? Por que você me trai? Bonito, ô Samara, ô Samara, ô Samara. Por que você me trai? Minha hora de Samara, viu? Por que você me trai? Essa música é repetitiva. É mais repetitiva. A outra que foi importante. Eu tô de boa, eu tô coisado, eu tô pegando tudo, eu tô danado. Menina pavorou, pavorou, pavorou. Menina pavorou, pavorou, pavorou. Aí veio o homem, disparou. Ele é querido, atencioso, e trouxe a liberdade para o nosso povo. O homem disparou, disparou, disparou. O homem disparou, disparou. Na eleição só deu isso aí. Deu. Ela era fechada. Até hoje, você acredita que é um dos negócios que mais me rende direitos autorais? Esse homem disparou. Mas você fez pensando nisso? Mais que a Samara, você acredita?
Mas você fez pensando nisso, não? Não, essa música é o seguinte, a menina apavorou. Aí um cara da Bahia, acho que é da Bahia, né? Acho que é da Bahia, do Piauí. Esse cara é fã do Forró Perfeito, ele fez uma paródia. Só que aí vem a reportagem do Fantástico. Pra fazer a reportagem do Fantástico, esse cara tava só dava ele, mas só nas vinhetas. Pra fazer a reportagem, eles vêm atrás do dono da música original, porque senão vira plágio, aí você tira até o negócio do ar lá, não, o programa não, como é que fala? A reportagem do ar. Aí eles vieram atrás de mim. Não, o crédito é todo seu e tal, a música é sua, ele fez uma paródia. Aí vocês fizeram a entrevista do Fantástico, fez a entrevista comigo e eu falei assim: alô galera, aqui é Jesus Vera do Porra Perfeita. Aí começou a contar meia história no Fantástico, só falei, eu fui lá em quase 2 minutos. Só deixou eu falando assim: alô galera, está no Fantástico até hoje. Alô galera, aqui é Jesus Vera do Porra Perfeita, ó, assim, a música surgiu assim, pá, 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 pá. Só botou esse eu falando, aí vai, começa a falar: ó, o fulano não conhecia o João, não, o João não conhecia o fulano conhecia o João. O fulano não pediu autorização pra gravar a música do João. Aí já foi pro lado do direito autorais. Aí o cara já começou. Aí só que foi bom demais pra mim esse negócio. Foi um presente. Esse cara, eu não tenho muita amizade com ele. Que ele parece que é meio sistemático, assim. Não tenho amizade com ele, não, sabe? Eu até falei que nós duas vezes, não vi que ele é meio sistemático, não gosta de sistemático. Eu deixei quieto ele lá no canto dele lá. E acho que ele fica bravo com os direitos autorais assim pra mim, né? E realmente, assim, ele fez isso com a melodia dele, com a música dele, porque ele tava sozinho, eu não ia atrás dele, não. Ué, mas quando ele foi atrás, foi fantástico, veio atrás de mim, mas a repórter lá. Tem gente que fica chateado, mas, cara, a música é sua, né? É. E outra coisa, assim, e se ele tivesse feito outra melodia, talvez não teria dado certo. É. A melodia da música é boa, pegou, a letra é muito boa. A letra, a melodia disparou, é metade da música. É, mas ele fez uma parada, esse homem disparou, foi uma ideia muito legal. Boa. Pra política pra político, o que um prefeito quer? Autoestima lá em cima. O homem disparou. E quase todos que usaram essa música, eu fiquei sabendo que quase todos que me levaram em festa de prefeitura, foi eleito com essa música. Muita gente foi eleito com essa música. Porque ficou pra cima o negócio. Brasília tem. Eles botavam aquele trio elétrico. E aí o homem disparou, botava aquele monte de meio em cima, soltando foguete, gritando. Não, isso é, nem eu votar no cara, vou votar nesse cara. Esse cara já ganhou. O homem disparou. A ideia é boa demais. O cara foi muito inteligente nessa ideia aí. Eu não tive essa sacada não, mas Deus abençoou. Abençoou de outra forma. Obrigado, meu amigo. Deus abençoe. Você passa outra, viu? E mais aí. Fica a mesma melodia. Comenta o que você quiser. Mas olha, fantástico de novo. Você manda aqui, tem no CD, tem um monte de melodia pra tu pegar. Tem, ó, várias. Tem umas melhores. Eu não lembro o nome dele, então eu mandava o nome pra ele. Eu não lembro o nome dele, do bichinho. É. Quer mais outra, não? Nova? Um trechinho da nova, né? Da nova. Não, da nova não, gente. Eu adoro ser rotão pegador. Vou fazer a segunda parte. Eu tô de boa, não tô fazendo nada. Só tô dando olhada pra sua namorada. Mas se ela vacilar, preste muita atenção. Sou um serrotão pegador. Eu tô de boa, não tô fazendo nada. Era só assim que pegava na época. Boa demais, né? Show. Eu escutei o DVD dele todinho já tarde no trabalho. Não, pra me conhecer, né, Danado? Assim, não, eu conhecia, vou... mas eu escutava as músicas já tinha um tempinho. O Henrique, ele é o tipo de pessoa que se ele escutar a primeira, eu vou contar, tá? Vou dar o exemplo de Samara. Samara não aconteceu com ele. Ah. Mas ele é aquela pessoa que ele escuta uma vez, aí ele quer cantar do jeito dele. Se ele escutar ou Samara, ele vai cantar ou Samara. É, se ele escutar Serrotão, tá falando que eu sou velho, tá vendo? Assim. Tá falando que eu tô velho. Não, é. Então, imagina aí. Agora você é mais forrozeira, né, Débora? Não, você é mais, já mais conhece, falou do forró, já conhece mais forró. É porque eu sou de época. Teve época que eu só escuto forró. Aí tem época, aí vai ele ter, conhece, né? Mas ele conhece, igual eu falei, dependendo da música, ele vai lá e canta do jeito da música. Ah, é não, desse jeito. Não, mas o bacana é isso mesmo. Eu também, pra aprender letra. E hoje, pra pegar uma letra, por exemplo, pega moça, tá me chamando de velho. Não tô chamando de velho, não. Não, mas quando você tiver 40, filho, você vai ver o que, que você vai esquecer de letra. Agora, pra pegar uma música, antigamente eu li uma música duas vezes, ouvi ela umas duas vezes, ia pro show e cantava. Hoje, eu tenho que ficar 2 meses ouvindo a música pra cantar ela no show legal. Porque assim, eu boto o repertório, erro tudo, as meninas, eu erro. A minha memória, ela foi diminuindo, não sei se é o álcool. Eu parei de beber, gente. Não sei se é o álcool, foi a Covid. Depois do Covid, eu fico com a memória, assim, curta. Pra decorar, eu fiquei ruim. Eu era bom nesse tempo, matéria decorativa. Minha amiga, eu li uma vez, decorava, faz uma prova legal. Eu sou bom hoje pra decorar, agora a música já é mais... Quando ela bebe, eu falei, aqui. Eu vou escutar de novo, porque eu tenho que lembrar como que é. Que eu lembro da música, como que é. Eu falei, é quando ela bebe. Eu erro, vou comentar. Eu erro, tem hora que eu erro. Imagina, Deus, eu tenho esse dia que eu cantei uma música lá, que tudo errado, eu falei, essa música é minha, eu tô errando a música velha.
Imagina as dos outros, é o mesmo, normal. Que a Débora falou, ela me corta, porque eu falei, não, eu tenho que escutar a música da banda, porque eu vou cantar do jeito que eu tô lendo. É. E vai sair errado. Aí eu tenho que reescutar pra eu aprender. Isso aí. Não, gente, eu quero agradecer a presença de vocês. Inclusive, a gente gosta de spoiler e vocês, né, trazerem em primeira mão aqui no podcast as meninas para apresentar a nova formação da banda. A gente agradece muito e vai ficar para a história, né? Nosso primeiro podcast, assim. Não vai ter como esquecer, né? Vai ficar para a história. A gente agradece demais. Foi um prazer participar. Esse é o Joy, sempre tirando a virgindade de todo mundo. Então a gente encerra o podcast tirando o cabaço do pessoal. Até o próximo Joy.